Bom dia. Boa viagem. Deputada Janete Pietá passa aqui dizendo que está dando todo o apoio ao GT Terras. Ela está viajando, mas impetra e deixa a sua manifestação. Impetra apoio, manifestamos. Não é representante também, não, né? Tá bom. Audiência pública, suspensão da demarcação das terras indígenas no Paraná, motivada por laudo produzido pela Embrapa. Agradeço a presença de todas e de todos. Declaro aberta a audiência pública destinada a debater suspensão da demarcação das terras indígenas no Paraná, motivado por laudo produzido pela Embrapa, ratificando já o início. A audiência pública é realizada conjuntamente pelo grupo de trabalho destinado a debater questões das terras indígenas e pela Comissão de Legislação Participativa em atendimento ao requerimento 6 de 2003 no GT Terras, de autoria do deputado Mandetta, e do requerimento número 72 de 2013 na CLP, de autoria do deputado Padre Tom. Esta atividade também faz parte de um bate-papo virtual em tempo real, possibilitando os cidadãos a interagirem com os deputados e os expositores por meio de perguntas ou considerações em tempo real acessável pelo endereço www.edemocracia.câmara.gov.br, registrando que anteontem, na última audiência pública, abrimos espaços para manifestações pelo E-Democracia. E você que já está em tempo real participando dessa audiência pública, tenha liberdade para que a sua manifestação seja feita, ou contrária, ou favorável, ou simplesmente a sua consideração. A Câmara dos Deputados tem o espaço do E-Democracia aberto a todos os cidadãos brasileiros. Convido a compor a mesa de exposições Levi Pereira, professor da Universidade Federal da Grande Dourados, UFGD. Podemos aplaudir o nosso expositor. Aurivan dos Santos Barros, do povo Trucá, representante da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, a APIB. Informamos que foram convidados para esta audiência pública também o presidente da Embrapa, Maurício Antônio Lopes, a ministra da Casa Civil, Gleisi Hoffmann, o ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, a presidente da FUNAI, Maria Augusta Assirati, e o professor Ricardo Verdun. Após várias solicitações de confirmação de presença, a Embrapa e a FUNAI informaram por telefone que não compareceriam. A ministra da Casa Civil respondeu ao nosso convite, informando que o assunto em pauta está sendo tratado pelo Ministério da Justiça. Ontem li a correspondência da ministra no grupo de trabalho. O ministro da Justiça não respondeu ao convite. O professor Ricardo Verdun não pôde comparecer em virtude de problema de saúde na família, devidamente informado a este grupo de trabalho. Por uma questão de economia processual, pelo atraso já do início da reunião, eu deixo o meu pronunciamento como lido. Passemos agora, pois, às regras de condução dos trabalhos desta mesa. Cada expositor deverá limitar-se ao tema em debate e terá o prazo de 15 minutos
não podendo ser aparteado. Informarei quando faltarem 2 minutos. Ao final de todas as exposições, iniciaremos os debates passando a palavra primeiramente aos parlamentares e aos representantes indígenas do GT inscritos e depois aos demais participantes. Aqueles que desejarem fazer algum questionamento ou intervenção, favor fazer sua inscrição junto aos servidores da comissão. Peço aos servidores que, por favor, escrevam com letra maior o nome das pessoas. E, em caso de dúvida, escreva também como se pronuncia o nome, para que não haja equívocos por parte dessa mesa. Tendo sido esclarecidas as regras, passemos às exposições. Neste momento, teremos a honra de ouvir os membros da mesa. Passo a palavra ao professor Levi Pereira para a sua exposição. Vossa Senhoria dispõe de até 15 minutos. Bom dia. Agradeço a oportunidade de estar falando aqui nessa sessão e gostaria de começar mencionando um pouco como se deu a titulação das terras na região Centro-Sul, Norte do Paraná, Mato Grosso do Sul, e como ela acaba afetando a presença indígena e a posse das terras indígenas que eram ocupadas enquanto terras tradicionais. O que ocorreu foi que no início da cadeia dominial as terras foram tituladas para particulares, privilegiando exclusivamente o requerimento formal. Então, não se levava em consideração a presença e a ocupação de povos indígenas ou mesmo de poceiros, quilombolas, que viviam na região. O que se privilegiou, que se considerava como elemento suficiente para legalização da propriedade, era o requerimento formal junto ao órgão de titulação de terras dos estados. Na Constituição Republicana, as terras antes de que eram propriedades da coroa, elas passam, são repassadas aos governos estaduais, aos entes federados, e também se repassa a incumbência desses entes federados realizarem a venda dessas terras. Então, no caso do sul do Mato Grosso do Sul, o Departamento de Terras de Mato Grosso, que na época era um estado só, né? Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, a separação se dá só em 77, chegou a ser fechado 3 vezes por conta de irregularidades, disputas entre requerentes por conta de início de procedimentos de legalização formal dessas terras. E nesse processo, as terras indígenas elas acabaram não sendo consideradas. A solução que, no caso, o SPI, foi criado em 1910, encontrou foi a criação de algumas pequenas reservas indígenas, que não necessariamente eram áreas de ocupação tradicional, nos casos Mato Grosso do Sul e Norte do Paraná, e elas foram destinadas ao recolhimento da população de inúmeras aldeias. Para vocês terem uma ideia, no caso da reserva indígena de Dourados, ela tem mais de 12 mil pessoas em 3.435 hectares. Então, essa população, ela não é uma comunidade, não é uma aldeia, como a gente encontra no padrão demográfico que normalmente ocorre nas comunidades indígenas. Ela é um ajuntamento de dezenas de comunidades, populações de dezenas de comunidades, que foram recolhidas num espaço restrito, que os índios lá costumam chamar de chiqueirinho, né? Colocaram a gente no chiqueirinho, e as terras foram
E esse recolhimento da população, que ocorreu tanto em Mato Grosso do Sul como no Paraná, ele se deu no ritmo da ocupação efetiva da terra. Porque, em muitos casos, o primeiro requerente, o primeiro que inicia a cadeia dominial, ele não necessariamente ele realizou a ocupação efetiva daquela terra. Porque no início, nesses primeiros requerimentos, as terras eram vistas como um bem de especulação. Então, a especulação imobiliária, ela predominou por toda a metade do século XX na região da região centro-sul, né, pegando o sul do Mato Grosso do Sul e o norte do Paraná. Então, as terras geralmente eram áreas grandes, que eram requeridas. Posso até citar alguns casos que eu trabalhei, fui perito da justiça nesse caso, no caso dos terrenos de Buriti, onde ocorreu recentemente a morte de um indígena, que deu bastante repercussão na imprensa. E lá, em 1892, um único requerente propôs a compra de 100 mil hectares. Só que quando ele foi fazer a medição da área, ele encontrou, a área dele deu 70 mil hectares a mais. Então ele requereu 170 mil hectares. Nessa área que foi requerida, existia presença indígena atestada, inclusive, por documentos do SPI, dos funcionários do Estado. Só que os índios acabaram sendo recolhidos numa área de 2.090 hectares. E esse proprietário, que é Eduardo Mascarenhas, ele, que requereu em 1892, ele passou a vida inteira vendendo terra, né? Ele foi loteando lotes de 2 mil hectares, 1 mil hectares, 5 mil hectares, foi vendendo conforme a valorização foi ocorrendo. E os índios foram, conforme as terras iam sendo ocupadas, que a mata era derrubada, os índios durante muito tempo foram utilizados também como mão de obra na abertura dessas fazendas, e o SPI foi promovendo o recolhimento dessa população. Então, e os índios reagiram da maneira que podiam naquele momento, que não se tinha muito, não tinha Ministério Público, não tinha não tinha ONGs ou organizações da sociedade civil que pudessem constituir esse leque de alianças que hoje os índios costumam chamar de parceiros, não existia isso. Então os índios não tinham a quem recorrer. O Estado, a presença do Estado estava ali, mas ela tinha um posicionamento muito firme do lado dos proprietários. E mesmo assim, a gente encontrou durante o procedimento pericial documentos dos índios que relatam expulsão, que relatam, que reclamam que eles não podiam visitar cemitérios que teriam ficado fora da área dos 2.090 hectares. Então, eles reagiram da maneira que puderam. O que acontece foi que com o processo de redemocratização da sociedade brasileira, e que ocorre principalmente a partir da década de 80, né, e os índios participaram ativamente desse processo, o movimento indígena é um dos, dentro desse leque que a gente costuma denominar de novos movimentos sociais, o movimento indígena é um dos primeiros que se constituiu. Muitos localizam essa constituição a partir do movimento que ocorreu em Guarita, no Rio Grande do Sul, quando índios houve uma tentativa de lotear as terras indígenas e houve um embate entre índios e pequenos proprietários, e muitos localizam, inclusive, o surgimento do movimento dos pequenos agricultores nesse momento, e o movimento indígena que teria nascido mais ou menos junto nesse embate. E aí o novo ordenamento jurídico do Estado, a partir da Constituição de 88, os índios passam a desenvolver cada vez mais a consciência dos seus direitos e buscam efetivar esses direitos, né? Eles participam do reconhecimento, do movimento para que esses direitos sejam reconhecidos e sejam incluídos na Constituição, e depois passam a cada vez mais se organizar para que esses direitos sejam observados, sejam respeitados, inclusive o direito territorial. Então, essa descontinuidade que incomoda muito, né,
no caso dos processos de reconhecimento territorial. A descontinuidade na posse que ocorre em muitas situações localizadas, como no norte do Paraná e em Mato Grosso do Sul, quando se alega, não existia índio aqui. Eu trabalho aqui há 10, 20 anos com atividade agrícola e tal, eu nunca vi índio aqui. Essa descontinuidade, o que os relatórios devem e têm por obrigação explicitar é o histórico da ocupação indígena, se existia uma ocupação tradicional naquele local específico, quando existia, como ela se dava e se os índios não estão mais de posse daquela terra, quando ocorreu essa interrupção da posse e por que motivo ela se deu. Né? Então, os relatórios de identificação, eles têm por obrigação, né, a própria FUNAI, a própria legislação que regulariza, que rege o trabalho do antropólogo, o Decreto 775, a Portaria 14, e mesmo os artigos que estão na Constituição, eles vão formar os elementos que norteiam o trabalho de composição de um relatório técnico de identificação e delimitação de uma terra indígena, e nesse relatório tem que estar historiado todo esse processo, quer dizer, a ocupação daquela área, como ela se dava, até quando ela se deu, quando ela foi interrompida, por quem foi interrompida, como os índios reagiram a esse processo, as estratégias que eles desenvolveram de sobrevivência a partir dessa interrupção dessa expropriação, e como se deu o movimento de reorganização desses coletivos e os argumentos que esses coletivos apresentam para reaverem esses territórios e também quais os elementos de tradicionalidade de ocupação que permanecem até hoje. No caso dos terenos de Buriti, que eu trabalhei, no caso dos Guarani e Kaiowá, que eu também trabalho, em muitos casos eles circulam, continuam circulando por essas áreas, nunca interromperam isso, mesmo com todas as pressões. É o caso, por exemplo, desse índio terena, que o Oziel, que foi, não faleceu, já retornou para a aldeia, né? Mas foi alvejado com um tiro enquanto transitava por uma área que eles consideram como área de ocupação tradicional, mesmo tendo impedimento. Recentemente, no início do ano, também teve um outro caso, em Caiuá, de um indígena que foi assassinado quando estava pescando numa fazenda que fica numa área que eles consideram também como de ocupação tradicional. Então, os índios sempre circularam no território. Mesmo sendo expropriados desse território, no sentido de não poder manter uma vivência coletiva nesses espaços, eles mantêm um sentimento de identidade, eles transitam por esses espaços, embora isso incomode cada vez mais os proprietários, principalmente agora que está colocada mais essa situação de conflito. Então, não existe, do ponto de vista indígena, o que a gente atesta, quando a gente se dispõe a ouvi-los, é que, do ponto de vista deles, nunca houve uma descontinuidade do sentimento de pertencimento a esses territórios. Então, eles estão sempre presentes, estão sempre, inclusive, realizando atividades de coleta, de caça, de pesca. Nas terras indígenas de Mato Grosso do Sul, é muito comum, os Kaiowá e Guarani, e Terena também, é muito comum no final de semana você encontrar um indígena numa bicicleta, com a mulher, filho, saindo da reserva e indo acampar no final de semana na margem de um córrego ou de um pequeno fragmento de floresta para poder caçar um tatu, pescar e tal. Então, eles continuam mantendo essa mobilidade mesmo em circunstâncias muito adversas e mantendo um certo controle do território. É claro que é um controle precário, porque eles estão sempre ameaçados, mas então existe essa percepção e essa vontade, esse desejo. E é claro que também que a expropriação do território, ela impactou muito as formas de, as práticas culturais indígenas, nesse lugar, desses grupos. E eles, a tentativa
também de reaver esses territórios, é muito no sentido de recompor de forma mais satisfatória essas práticas. Então, o movimento em direção a ter de volta esses territórios é muito também um movimento de busca de autonomia política dessas comunidades que estão submetidas a situações que se denominam também de confinamento, né, de reservas, e que não permite a expressão também das próprias lideranças. Ou seja, dentro de um coletivo enorme como o Dourados, que tem mais de 10 mil pessoas, mais de 12 mil pessoas, as lideranças de comunidades que estão recolhidas aí dentro, elas não conseguem exercer plenamente as funções de administração dos grupos, da família, da comunidade, das parentelas que compõem aquela comunidade. Então, então a reserva, até brinco, né? A reserva foi pensada como uma área de acomodação da população indígena. No interior, ela instituiu formas de vivência dentro da reserva que acaba gerando muita incomodação. Incomodação para as pessoas que vivem lá dentro, que elas se sentem incomodadas. E elas buscam, na tentativa de reaver esse território, também a tentativa de construir nesses territórios aos quais eles têm, nos quais eles têm um sentimento de pertencimento muito forte, forma de vivência que sejam mais satisfatórias, mais próximas do que eles identificam como sendo o ideal de vida. No caso dos Kaiowá, dos Guarani, que eles chamam de Tecoporã. Tecoporã seria a convivência boa, a convivência dentro do modo de ser próprio deles, né? Que é uma categoria também que existe em vários outros grupos indígenas. Então, eles buscam reocupar esses territórios é também uma forma de recomposição da vida social, dentro de uma forma de conduta mais harmônica e mais afinada às regras de conduta e convivência dessas comunidades. Bom, seria isso. Depois a gente pode voltar. Eu ia lhe dar mais 2 minutos. Uhum. Quer concluir? Ah, sim. Bom, então... 2 minutos para concluir. Tá. No caso da... da contestação desses territórios, da ocupação desses territórios, eu acho que uma das coisas que mais incomoda foi isso que eu falei rapidamente, a questão da descontinuidade na ocupação. Então, primeiro, eu acho que essa descontinuidade a gente tem que relativizar, que os índios nunca abandonaram de fato esses territórios, eles sempre ficam circulando em volta do território que era o território que eles se sentem apegados e onde eles construíam a vida social. E a memória dessa ocupação, ela é cuidadosamente repassada dos pais para os filhos, de geração em geração. Nessas andanças, nessa exploração, nessas expedições de caçada, de pesca e tal que eles fazem, são momentos também em que eles retomam as histórias dos eventos que ocorreram nesses espaços. Cada comunidade dessa, no caso dos Kaiowá e dos Guarani, elas têm uma tradição de reza, que é um patrimônio do grupo familiar, e esse patrimônio ele é repassado para dentro da família, é um elemento da tradicionalidade de cada um, e um dos elementos da tradicionalidade e de vínculo daquele grupo específico com o território específico. Então, são essas as questões que eu acho que a gente tem que relativizar essa questão da descontinuidade. E uma série de estratégias que eles colocaram em operação para poder manter o vínculo com esses territórios. Inclusive, se transfigurando, a gente costuma dizer, né, se transfigurando, se apresentando como se fossem regionais, se transfigurando em trabalhadores... em mão de obra para os empreendimentos que se estabeleceram nas propriedades que se implantaram sobre os próprios territórios deles. Então, a maior parte deles foram expulsos, foram retirados e depois retornaram na condição de empregados das fazendas. E muitas vezes, até a década de 60, década de 70, quando era muito comum
existirem famílias morando nas propriedades, muitos índios saíram e depois retornaram como peão, né, como eles falam, como peão de fazenda, e viveram por décadas nesses espaços. Então, e aí soma-se a isso o domínio, por exemplo, dos nomes dos lugares, o nome dos rios. Então, a geografia do local, ela é totalmente... o grupo tem um controle total disso. Então, são questões que, quando se olham os relatórios de identificação, normalmente esses elementos estão muito presentes. Toda essa história, né? E é claro, né? Todos os traumas também que a comunidade passou nesse processo da expropriação. E, embora o movimento de luta, de reorganização da comunidade para reaver esses territórios, é um movimento também que é marcado por muita alegria. Alegria no sentido de que o grupo se sente vivo, se empodera, né? E buscando, e também é um momento onde se coloca muita esperança. Eu também costumo dizer que as reservas são lugares que têm menos esperança do que nas ocupações ou nos acampamentos que estão mobilizados para reaver território. Então você encontra muita esperança, é uma atitude muito positiva em relação à vida, né, nesses locais. E marcado sempre por um forte sentimento religioso, no caso dos Kaiowás, do Guarani e do Serena também. Então, acho que esses são elementos que a gente pode estar discutindo melhor. Uhum. Obrigado, professor Devi Pereira. Agradeço pela exposição. Passo a palavra ao senhor Aurivan dos Santos Barros para a sua exposição. Vossa Senhoria dispõe de até 15 minutos prorrogáveis. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, meus parentes. Gostaria, senhor presidente, de começar, na verdade, fazendo um lamento e dando a prova viva do que o Estado brasileiro tem promovido contra nós indígenas. A não vinda, né, tanto do... A não vinda dos nossos convidados a essa audiência pública, ela demonstra que o Estado brasileiro tem realmente se municiado para tentar varrer os direitos indígenas desse país. É lamentável a ausência aqui do Ministério da Justiça, é lamentável a ausência da senhora ministra, que tem feito aí de norte a sul do país uma verdadeira campanha eleitoreira pelo governo do Paraná, né, com os laudos da Embrapa, e mais lamentável ainda, e nos deixa a certeza, da ausência da própria presidência da FUNAI, que é o órgão indigenista oficial da gente. Isso demonstra que essa questão política que é dada aqui, né, em Brasília, ela não serve de modelo para nenhuma nação, seja ela indígena, negra, favelada, né, minorias. Ela tem servido aqui ao único propósito, que é ao agronegócio, que é aquelas pessoas que, através do poder econômico, continuam mandando nesse país. A gente lamenta profundamente o desrespeito, senhor presidente, a esta comissão, não só aos indígenas, mas a esta casa. Foi enviado o convite em nome da Câmara dos Deputados a essas pessoas, que fizeram pouco caso. E o mais surpreendente ainda é que a Embrapa, que a ministra não está aqui nesse plenário hoje, mas estava na comissão da Amazônia ontem apresentando esse relatório da Embrapa. Então a gente só tem a lamentar e deixar aqui o nosso repúdio relacionado à forma que estão conduzindo os direitos indígenas nesse país. Eu gostaria, senhor presidente, de iniciar aqui deixando claro os encaminhamentos tanto do grupo de trabalho
do padre Tom e do deputado Mandetta, que pediram esclarecimentos à Embrapa relacionado à produção desse suposto laudo que até agora ninguém tem o conhecimento, e que isso agora estão querendo utilizar tanto no Rio Grande do Sul quanto nas outras regiões de Santa Catarina, a mesma atrocidade que estão cometendo com nossos parentes do Paraná. E interessante a nota que a Embrapa coloca aqui. A sua excelência, senhor Márcio Pacheco, presidente da Câmara Municipal de Cascavel, porque nós aqui fizemos a pesquisa e lá um vereador de Cascavel teve o mesmo pensamento da gente aqui de tentar esclarecer qual o papel da Embrapa, né, nesse rolo que foi criado aí. E coloco, senhor presidente, em atenção ao ofício número 233/2013, GPAS, por meio do qual enviado à Embrapa o requerimento de número 149/2013, elaborado por o vereador Paulo Humberto Porto Borges, esclarecemos. A Embrapa é uma empresa pública criada por autorização da lei número 5.851, de 7 de dezembro de 1972, que atua na área de pesquisas agropecuária, envolve as áreas de ciências agronômicas, veterinária, da sociologia, da economia rural, além daquelas relacionadas à agroindústria, ciências florestais, ao meio ambiente, pesca e aquicultura, meteorologia e outros temas afetos no seu objeto do artigo 4º do parágrafo único do Estatuto aprovado pelo Decreto 7.766, de 25 de junho de 2012. Não possui, portanto, qualquer atribuição para se pronunciar sobre aspectos antropológicos, éticos ou de mérito envolvendo a identificação e a declaração de demarcação de terras indígenas. Essa é a nota de resposta da Embrapa. E temos aqui um pedido da senhora ministra Gleisi Hoffmann, que coloca aqui. Gleisi Hoffmann, esse pedido foi encaminhado à resposta a essa casa e ao Ministério da Justiça. Glifo, teria sido elaborado pela Embrapa contraditoriamente laudo antropológico que nega ter participado de algumas coisas. Mas a senhora ministra vai aqui embaixo e ela alenca para o Ministério da Justiça de que a Embrapa tem produzido pesquisas antropológicas nos territórios indígenas e que isso pode ser utilizado via decreto 1775, que é o instrumento que nós temos de regularização fundiária no país, né, para não só as terras da região sul do país, mas as terras de todo o Brasil podem ter esse laudo da Embrapa como utilização de uma ferramenta que ajude a nós indígenas a regularizar e a demarcar os nossos territórios. Se a própria Embrapa reconhece que não possui, né, esse poder de demarcar terra, que isso é atribuição do Ministério da Justiça e da FUNAI, e mais ainda, o Decreto 1775 é a lei que estabelece as demarcações nesse país, porque a ministra-chefe da Casa Civil insiste nesse massacre e mais ainda instiga, como a gente viu, na região do Paraná e nas outras regiões, o agronegócio, não são os pequenos agricultores. Esse povo tem que parar de falar em nome dos pequenos agricultores. Pequenos agricultores é a agricultura familiar desse país. É o movimento sem terra, né? São os índios, os quilombolas, os pescadores, os fundos de pasto, os ribeirinhos, que nós não vemos ninguém aqui nesse Congresso, além dessa, da bancada da Frente Parlamentar Indígena, que tem colocado
o peito à frente e peitado a maioria que está aí, e o nosso grupo de trabalho, senhor presidente, defender de forma contundente o direito dessas pessoas. E aí nós temos pequenos agricultores, como se diz aí a bancada ruralista, que o menor tem 6 mil hectares de terra. E ninguém diz isso. Que esse povo já vieram para cá, para o Congresso Nacional, e de norte a sul do país, tem promovido a desordem. A gente viu com os terrenos no Mato Grosso do Sul, os Guarani Kaiowá são prova viva dessa injustiça, desse tão chamado desenvolvimento do país. Esse povo fez daqui de Brasília curral na esplanada do Ministério. Trouxeram tratores, bois, fizeram aí, todo mundo viu. Esse povo interditou as rodovias recentemente com caminhões e tratores. Pequeno agricultor nesse país sequer tem direito a trator. Sequer tem direito, senhor presidente, à linha de crédito no banco. E mais ainda, a gente está falando de tão pequenos agricultores que, além de todas as demandas promovidas, né, são verdadeiros caloteiros. Porque quando se quebram, aí a gente vê um monte de gente aqui dentro dessa casa brigando, pedindo anistia para esse povo. E aí falam da agricultura familiar, que engloba todos nós. Os indígenas são, desde do princípio da nossa geração à última, agricultores familiares, e não temos sequer o direito de dizer que a terra aonde está a nossa história, que a terra onde estão nossos antepassados, onde estão nossos encantados de luz e a nossa natureza sagrada, ela tem direito à defesa. Que os nossos povos têm o direito de se multiplicar livremente. E essa máscara tem que cair. Além disso tudo, e de tão boa intenção, temos aqui, senhor presidente, o requerimento de urgência 2099/2013, que se direciona à presidência dessa casa. Senhor presidente, requeremos, nos termos do artigo 155 do Regimento Interno da Câmara dos Deputados, a urgência para apreciação do projeto de lei complementar número 227 de 2012, que regulamenta o inciso do artigo 231 da Constituição de 1988, definindo os bons e relevantes interesses públicos da União para fim de demarcação de terra. Olha que coisa contraditória. Tentaram, senhor presidente, empurrar a PEC 215 de goela abaixo nos nossos povos. Em abril a gente esteve aqui, lotamos o plenário desta casa, estivemos na rua de Brasília e, sensatamente, o presidente desta casa nos ouviu e teve a coragem de criar o grupo de trabalho para discutir a PEC 215. E constituída por indígenas e parlamentares, inclusive ruralistas, que não participam. Eles falam que tem que criar um mecanismo de demarcação que atenda ambas as partes, mas eles não participam. Eles vêm até o grupo de trabalho aqui, dizem piada, dizem o que querem e saem sem ouvir nenhum da gente. Mas covardemente vão e propõem a 227, que engloba a PEC 215, que engloba a 038 que está no Senado, e a portaria 303 da AGU. Então a gente pergunta, que estado de direito é esse e que pensamento em se resolver o problema posto de demarcação de terra nesse país é esse? Porque jamais o movimento indígena e os povos indígenas desse país está sendo ouvido relacionado a isso. O governo tem utilizado as ferramentas de pesquisa, né, de bem comum de todos, em benefício próprio, em benefício de alguns. Nós temos um ministro de Estado que é ministro de todo o país, inclusive da gente, se bandeando para um grupo, para um único grupo. E nós temos também, na bancada ruralista, pouco mais de 6 deputados que dominam em torno de 600 mil hectares de terra. Ora, não é muita terra para pouco deputado, não. Que quando a gente fala relacionado aos nossos povos, dizem que é muita terra para pouco índio.
E isso tem promovido, de norte a sul do país, o desmatamento, a garimpagem, a venda ilegal de madeira. E esse povo chega, pega uma floresta bruta, intacta, destrói tudo, quando não serve mais, migram para outro canto. E quando é em terra indígena, tem direito a receber as benfeitorias que fazem lá. E nós ficamos com a terra nua e praticamente morta em nossas mãos. Sabendo a nós aceitar essas migalhas, aceitar a nossa mãe terra totalmente doente. E o estado do Paraná, a região sul do país, essa tem padecido bastante. Os nossos parentes, que ainda muitos não se adequaram a viver com a terra nua, vivem às beiras da estrada. Nós temos acampamentos guaranis por mais de 20 anos e com a terra totalmente irregularizada. E que nós não vemos a senhora ministra-chefe da Casa Civil, a bancada ruralista, se manifestar a respeito dos interesses desses povos. Ao contrário, vemos mais ainda o incentivo, abertamente, como se teve no estado do Paraná, deputados incentivando a violência contra os indígenas. Isso é incabível. Isso é incabível no nosso país. Um país que se diz pluriétnico, com garantia total de direitos, democrático. Só nós indígenas que não temos o direito a essa democracia. Só nós indígenas que não temos direito de viver com a certeza de que a tranquilidade dos nossos filhos, dos nossos netos, vai ser a mesma que nós conseguirmos hoje. Há 500 anos atrás, lá no estado dos meus parentes baianos, a gente foi dominado através da cruz e da espada. E a cruz e a espada, ela tem entrado no Congresso Nacional de forma maliciosa através do preto no branco, como é conhecido as leis do país. E o que nos assusta é muita gente que é eleita em nome do povo brasileiro defender a destruição do nosso país, o enriquecimento de alguns. Nós temos aqui deputados que dizem: a gente está aqui defendendo o desenvolvimento do nosso país. O agronegócio é o caminho, mas ninguém diz que a soja, da soja produzida nas terras tomada à força dos indígenas, nada fica nesse país. A soja é exportada para os Estados Unidos, para a China. E que riqueza é essa? Alguém aqui come soja? Não é, porque para nós indígenas, o princípio da riqueza de qualquer homem é primeiro se garantir seu autossustento. E essa gente tem usado aqui o parlamento brasileiro, né, com esse discurso, com essa indecência política. E falam da gente, querem tanto o nosso bem, chamam uma série de entidades para fazer leis contra índio sem o direito da ampla defesa. A gente veio aqui hoje para ouvir o que de fato a Embrapa teria relacionado às terras indígenas. E através de nota aqui, a gente vê que a Embrapa se exime disso, diz que não tem nada a ver com isso. E nem comparece. E mesmo assim, a senhora ministra-chefe da Casa Civil continua conduzindo o processo demarcatório. Eu acho que está na hora não só do parlamento brasileiro acordar, mas da própria presidência da República. É muita gente mandando numa panela só. Hã?
E panela que muitos mexem, ou vai sair em soça ou salgada. Então a senhora presidenta da República tem que vir à rede nacional e mostrar quem é a presidenta. Aquela que nós depositamos o voto para ser presidente da República, para defender os direitos indígenas, foi Dilma Rousseff, não foi Gleisi Hoffmann. E já chega dessa briga de gato e rato, de tentarem a todo momento fazer maldades contra indígenas, e quando vem para a rede nacional diz, não, mas isso aqui é bom. A gente está aqui defendendo a PEC 215, por exemplo, nós temos que ter um instrumento que atenda os dois lados. Olha, se o decreto 1775 é desse mesmo povo que está dizendo isso hoje. Em 1996, quem sancionou o decreto 1775 foi o governo do PSDB. Né? Foi a bancada que acompanhou o PSDB hoje. E isso hoje que vocês fizeram já não serve mais? Essa é a pergunta que nós fazemos para os ruralistas. Outra questão de Estado de Direito. A lei do país, ela se diz que tem o contraditório e a ampla defesa. E quantas vezes essa casa dá o direito de ampla defesa? Ora, nós somos signatários da Convenção 69. Né? O governo brasileiro tem agora dito que nós temos que ter consulta prévia para saber de que forma é que nós queremos a Convenção 69. Ora, da forma que a Organização Internacional do Trabalho atua nos outros países. Não é o nosso país que vai ser diferente. E tudo que nós temos buscado aqui, de fato, é o diálogo. Nós não estamos aqui para ir contra pequeno agricultor, contra quilombola, contra sem terra, contra aqueles que são menos favorecidos quanto a gente, não. Nós estamos aqui contra o capital. E aí nós temos quase a metade do país de áreas que possa se plantar na mão de menos de 2.000 pessoas. E isso não sai. E esse povo continua a defesa de que tem que se ter mais terra para se praticar agronegócio. Né? Então, assim, fica claro para nós que a intenção do governo brasileiro, de fato, é varrer os direitos indígenas da Constituição brasileira. E não se faz um país plurieto ou um país igualitário excluindo ninguém do processo. Era isso. Muito obrigado. Agradeço ao senhor Aurivando Santos Barros pela sua exposição. Quero registrar também aqui a presença de Kleber Misato, representando o CIMI. Agradeço aos expositores pelas brilhantes exposições. Eu gostaria de passar a palavra agora, antes de entrarmos nos debates da comissão, ao autor do requerimento, deputado Padriton. Inclusive, deputado Padriton, caso Vossa Excelência queira fazer daqui de cima da mesa o convite e a intimação, já ficam feitos o convite e a intimação para que Vossa Excelência, daqui da mesa, à esquerda do professor Levi Pereira, já faça a sua exposição. Peço ao Ivan que agora pode chegar um pouquinho para cá, para não ficarmos muito longe. Obrigado. Obrigado, Padre Tom. Bom dia a todos e todas. Já há 3 dias, né, nós estamos em debate aqui na Câmara dos Deputados e nós tivemos a audiência pública na terça-feira sobre a inconstitucionalidade da PEC 215, né, onde nós tivemos 2 juristas e também os autores da PEC e também o relator. E o tema de hoje, e ontem nós gastamos 3 horas, né,
aqui para poder 4 horas numa reunião para aprovar requerimentos, né? De um deputado Maneta, né? Que é também autor do requerimento hoje, não está aqui presente. E nós tivemos discussões acaloradas, porque ele não aceitava o teor de determinados requerimentos, de notas de repúdio a políticos, né, que incitam a violência contra os povos indígenas. Gostaria de perguntar, né, ao professor Levi, se o estado do Mato Grosso do Sul é realmente o estado mais violento e que mais mata índio nesse país. E o tema da nossa audiência pública é a suspensão da demarcação de terras indígenas no Paraná, que pareceu ser eleitoreira, né? Quando a ministra, chefe da Casa Civil, Gleisi Hoffmann, que é branca, ela foi chamada aqui numa reunião na Câmara dos Deputados, em audiência pública da Comissão de Agricultura, e ela disse que, através de um laudos da Embrapa, ela tinha autorizado a suspensão de demarcações de terras no estado do Paraná. E a partir dali, né, a ministra, ela demonstrou que ela está aliada ao ruralismo, e a partir daquele momento também a ministra desapareceu, né, como principal porta-voz da presidenta Dilma. Agora é o ministro Mercadante, né, a ministra desapareceu. E a ministra também era convidada, né, para falar, né, para os indígenas, já que quando os ruralistas chamam, vem, né? Eu ouvi dizer que também hoje é convidada a presidenta da FUNAI, que é uma moça nova. Eu ouvi dizer que às 11 horas iria receber deputados da Comissão da Amazônia, que também está cheia de ruralistas, né? Todas as comissões estão cheias de ruralistas. Quase todas, ou a maioria. Né? Aí a gente viu, no nome dos deputados escolhidos pelos partidos para compor a comissão especial da PEC 215, a gente viu que os partidos procuraram nomear deputados também ruralistas. E era importante a presença da presidenta da FUNAI hoje aqui, né? Porque a FUNAI é o órgão reconhecido pela nossa Constituição responsável pelos povos indígenas. Aí, nosso repúdio, né, a não presença da presidenta da FUNAI. E o ministro da Justiça, que foi convidado para terça-feira, não é, no debate da inconstitucionalidade, como disse o Dalmo Dallari, né, ali nós não estávamos discutindo a constitucionalidade, mas a inconstitucionalidade da PEC 215, o ministro não veio e disse que estava no Mato Grosso do Sul fazendo a negociação para comprar as terras para os terenas, né, para comprar, indenizar, né, as terras. E hoje o ministro não veio novamente. Eu lembro que uma vez o ministro da Justiça estava na Comissão de Agricultura e muitos índios estavam aqui e nós da Frente Parlamentar fomos entregar um documento para o ministro. Aí o ministro, para não ser interrompido, ele disse assim, o ministro da Justiça tem que receber os de tanga e os de toga, né? Ele falou isso com desdém para com os povos indígenas. Por isso que era importante a presença do ministro hoje aqui, porque, como falou agora há pouco o Negrinho Trucar, existe um documento que a ministra da Casa Civil envia ao ministro da Justiça, que esse documento, quem nos passou ontem foi o deputado Maneta, está protocolado aqui no grupo de trabalho, e nesse documento a ministra retrata o trabalho da Embrapa, né, da Embrapa no Paraná, e através desse documento ela manda suspender os trabalhos, os grupos de trabalho para demarcações de terras e no estado do Paraná. Era bom ter um esclarecimento, é um documento muito vago, mas ele é assinado pela própria ministra da Casa Civil. E eu
recebi também uma resposta e veio da Embrapa, do presidente da Embrapa, e veio do presidente Maurício Antônio Lopes, diretamente para a mesa da casa, da Câmara, e aqui, nesse documento, ele fala que a Embrapa é uma empresa pública vinculada ao Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, e não tem por atribuição recomendar, opinar, sugerir sobre aspectos antropológicos ou étnicos envolvendo a identificação, declaração ou demarcação de terras indígenas no Brasil. A Embrapa não emite laudos antropológicos e nem dispõe de profissionais com essa formação. Essa é uma atribuição da FUNAI, a autarquia vinculada ao Ministério da Justiça. Tá? E depois, eles no final, hoje antes da reunião, aqui eu fui também, tem a assessoria da Embrapa, nos procurou, e a Embrapa, também nós soubemos que teve uma audiência essa semana pela Comissão da Amazônia, onde a Embrapa foi convidada e não compareceu e justificou que não compareceu a pedido da Casa Civil, tá? Da Casa Civil. Portanto, era importante a presença da Embrapa, a presença do Ministério da Justiça e a presença da Casa Civil para poder esclarecer, né? Para poder esclarecer. As investidas contra os povos indígenas são tamanhas e tantas. São investidas do governo, né? com a Portaria 303. A Portaria 303 é dura, não é? Ela está suspensa por quê? Porque os indígenas se mobilizaram e vocês precisam se mobilizar constantemente. Essa semana nós temos lideranças indígenas da Bahia e foi através da mobilização e da ocupação histórica do plenário da Câmara dos Deputados que foi suspensa a criação da Comissão Especial da PEC 215 e também foi criado esse grupo de trabalho. Né? A mobilização é importante, mas os indígenas não têm recursos, né, para estar toda semana se mobilizando, porque o Congresso Nacional responde aos interesses de 1% da população, porque eles são eleitos a peso bruto de dinheiro. Né? Por isso que há uma necessidade de uma reforma política. A gente vê que a Colômbia tem cotas para índios, né? A Colômbia tem cotas para índios. E a própria reforminha vergonhosa que a Câmara está fazendo, né, ela é vergonhosa, porque não contempla a pluralidade do nosso país. E ontem nós estivemos com o presidente da Câmara dos Deputados e a gente ganhou mais tempo, um mês. Nós ganhamos mais tempo, um mês, para não ser instalada a Comissão Especial da PEC 215. Não é? Nós ganhamos um mês e, diante de negociações, agora a nossa esperança, é um mandato de segurança que foi protocolado no Supremo Tribunal Federal, para impedir a instalação dessa comissão especial e sepultar a PEC 215, que é inconstitucional. Mas, professor Levi e Neguinho Trucá, atrás do pobre corre um bicho e é um bichão. Né? E aí, já tinha a PEC 215, já tínhamos a PEC 038 no Senado, nós temos a PEC 237, que é para arrendar terras indígenas, na CCJ. E aí, apareceu na calada da noite, na véspera do recesso branco, apareceu um requerimento de urgência para o PLP 227. E esse PLP 227, ele junta tudo, ele pega a PEC 215, pega a Portaria 303, e é um PL, né? E PL não pode ser paralisado através de um mandato de segurança. A PEC, podemos paralisar uma PEC através de um mandato de segurança porque é uma emenda à Constituição. Tá? E ali a gente conseguiu, através da mobilização dos parlamentares e de indígenas,
segurar esse requerimento de urgência no plenário e também a gente está negociando na Comissão de Direitos Humanos, porque ele foi votado rapidamente na Comissão de Agricultura. Na Comissão de Agricultura. E aí, a importância da mobilização para que o artigo 231 não seja mudado para responder interesses do mercado, interesses dos grandes aqui dentro. Esse PLP 227, ele muda o parágrafo 6º do artigo 231. E eu perguntaria, né, ao professor Levi, ou pediria, né, que depois rapidamente ele explanasse. Aí nós já tivemos um debate aqui sobre o relatório Figueiredo, né, o relatório Figueiredo que mostra como o próprio governo brasileiro matou, violentou os povos indígenas. E também no relatório Figueiredo mostra como os índios do Paraná perderam suas terras, como os índios da Bahia, né, os baianos que estão aqui, perderam suas terras, como o próprio Estado brasileiro. Né, eu gostaria que o senhor respondesse se, na perda das terras dos guaranis caiovás no Mato Grosso do Sul, que participação teve o Estado brasileiro? Que participação teve o Estado brasileiro? E também aqui se fala muito, né, que os índios não são brasileiros, né, que são paraguaios, que são bolivianos, que são venezuelanos, né, e até os laudos, esses laudos falsos da ministra Gleisi Hoffmann, né, ela fala que fala de pouco tempo, né, fala de que os índios ali, a Embrapa, nesse estudo da Embrapa, constatou, vou concluir, né? Constatou que os índios ali vivem, os índios que estão vivem há 6 anos, 5 anos, não é? Se os guaranis brasileiros e os guaranis caiovás, né, que fronteira existe? Não é? Se existe ainda esse relacionamento forte. E a questão cultural, né, da língua, se os índios falam, eles falaram aqui, no abril indígena, que tinha índio falando estrangeiro, inglês, né? Se os índios, os guaranis falam espanhol, castelhano, falam guarani, falam português, era interessante estar falando, porque nos debates, né, teve um deputado, presidente da comissão da Amazônia, eu fui para um debate na TV Câmara, e ele acabou entrando em contradição, porque ele disse que tem dupla cidadania. Eu sou brasileiro, né? Sou brasileiro porque eu nasci aqui, sou descendente de negro e índio, né? Agora ele é descendente de italiano, aí depois se vangloriava que tinha dupla, tinha cidadania italiana, né? Aí eu acho que entra em contradição quando diziam que os índios que estão no Paraná são paraguaios, não são brasileiros. Aí se existe ainda esse relacionamento, né, cultural. Na fronteira, nos estados de fronteira, porque em Rondônia existe. Eu sou de Rondônia, em Guajará-Mirim, né? Guajará-Mirim, ali tem Guaiará do outro lado, e nós temos Guajará do lado de cá. E há um relacionamento muito grande, os índios brasileiros passam para o lado de lá, os de lá passam para o lado de cá, e até o Instituto Federal em Guajará-Mirim vai ser binacional, né? Porque é para atender brasileiros e bolivianos ali do outro lado. Muito obrigado. Obrigado. Deputado Padre Tom, dos autores do requerimento, caso o deputado Mandetta chegue a esta comissão, também lhe será concedido ao mesmo tempo, assentado à mesa aqui conosco. Faço um registro da presença do conselheiro da Embaixada da França, Vince Hugues Arnold Lazonré. Não sei se pronunciei corretamente. E representando aqui também a Embaixada da França. Após as exposições dos nossos convidados, passemos então aos debates. Eu quero que vocês fiquem atentos. Nós temos muitos inscritos. E eu preciso
que o tempo seja devidamente respeitado, senão nós não conseguiremos ouvir a todas as pessoas que se inscreveram aqui para falar. Então, vou comunicar as regras do debate. Gostaria de lembrar a todos os presentes que o prazo para a formulação das perguntas é de 2 minutos. 2 minutos para você formular as perguntas. E um prazo de 3 minutos para que os expositores respondam às questões. Nesse sentido, Padre Tom, gostaria que Vossa Excelência continuasse aqui na mesa, mas que apenas os expositores respeitassem as perguntas, para que amanhã não digam que foi colocado um expositor ad hoc sem que a comissão fosse consultada. E conheço bem Vossa Excelência e sei que sempre é cumpridor de regimento. Informo que a palavra será concedida alternadamente aos parlamentares presentes e às lideranças indígenas. Antes de passar a palavra à primeira pessoa inscrita, e tendo em vista que este evento está sendo gravado, solicito a gentileza de todos os seus inscritos que, antes de fazer seu questionamento, diga o seu nome e a instituição que representa, bem como que autorize, assinando ou autorizando para a publicação da sua fala. Passo a palavra agora à primeira pessoa inscrita para o debate. Não sei se eu mantenho a sua inscrição, Padre Tom, após a sua palavra. Vossa Excelência fez alguns questionamentos ali, tudo bem? Então vamos à primeira pessoa inscrita, Mariano Rodrigues, povo Guarani. 2 minutos. Marciano, eu já disse que eu tenho um problema sério de vista, né? Obrigado. Marciano Rodrigues. Minha saudação ao senhor presidente e também aos parentes aqui presentes. Eu queria, inicialmente, fazer também, lamentar a situação, essa situação nossa ali do estado do Paraná. Eu sou do Paraná, né? Moro ali numa comunidade indígena no norte do Paraná. E assim, iniciar lamentando essa situação da insistência da ministra Gleisi em relação a esse laudo, né, inexistente, que a gente considera que até agora ninguém teve acesso a esse laudo, a esse relatório, né? E o próprio presidente da Embrapa, né, sempre anunciando que não faz parte disso, entendeu? Não é a intenção deles, ou não tem, não é também, no caso, eles não, né, não têm essa autonomia em relação à demarcação de terras indígenas, inclusive respondendo oficialmente, né, a vários questionamentos de várias instituições que têm cobrado deles essa questão aí, essa resposta dele, e eles têm realmente aí falado que não, né, que não tem intenção, que isso não faz parte, que isso não pode ser. E aí a insistência da ministra em relação a isso, entendeu? Sempre, inclusive, né, também a gente tem, né, esse, em nome aqui da comissão também, repudiando essa situação, porque pelo que a gente entendeu, né, a própria Embrapa foi orientada pela ministra a não comparecer nessa audiência. Então, isso é uma situação que realmente eles estão sem resposta, né, estão sem coragem de vir aqui encarar e falar de frente a frente, né, as comunidades indígenas, o povo que está aqui, né, as lideranças indígenas que estão aqui, inclusive esta casa também, né, esclarecer pessoalmente toda essa situação, entendeu, que está ocorrendo principalmente ali, que ocorreu ali no estado do Paraná. E assim também, por outro lado também, lembrar também a própria ministra Gleisi em relação à comunidade do Paraná, né, a comunidade eleitora do Paraná, a comunidade indígena eleitora do Paraná, também lembrando que mais de 90% dos eleitores indígenas votaram sua confiança na ministra Gleisi também, votando nela, entendeu? Então a gente se sente traído também pela ministra numa situação, numa declaração e numa decisão equivocada que ela teve, né, nessa situação em relação à demarcação de terra no Paraná. E eu queria também que o professor Levi, né, esclarecesse uma situação também que a gente tem acompanhado, inclusive ontem, do próprio
o deputado Mandetta, né, relatou em situação algumas violências entre as próprias comunidades indígenas, algumas situações, né, como ele citou, de drogas e de tantas outras situações que ocorrem ali, né, também entre próprios indígenas no estado. Eu queria que o professor Levi também comentasse isso, porque a gente, no nosso entendimento, a gente se resume toda essa situação, o problema social, o problema, né, entre as próprias comunidades, né, a gente entende que tudo isso são consequências da própria questão territorial, né? Nós temos essa consciência, né, o movimento indígena, a gente que acompanha, nós que já tivemos algumas vezes presente lá, vendo a situação de perto, entendeu? Então, toda essa situação são consequências da situação territorial, né? Dessa situação que eles vivem ali, né? Em confinamentos, entendeu? Em pequenos espaços, né? Então, a gente sabe que já teve vários estudos também, inclusive em notícia, falando que a situação ali da violência, né, interna entre eles, né, que ocorrem ali também, inclusive, que a gente entende que cada vez cresce mais ali essa situação, entendeu? Então, eu queria que o professor Levi também comentasse em relação a isso, entendeu? A consequência de tudo isso que leva essas comunidades também a sofrer vários tipos de violência aí, semelhante a outros, né, os bairros da grande cidade que ocorrem também, entendeu? Nas periferias, né, a mesma violência, o mesmo problema social que acontece lá, também hoje está correndo dentro da própria comunidade. Obrigado, Marciano. Professor Levi, 3 minutos. Bom, aproveitar para parabenizar o deputado Padre Tom pela proposição, né? E ao deputado Limpo pela presidência dessa mesa e parabenizar pelo brilhante trabalho que realiza. A questão da... Vou começar pelas perguntas que o deputado Padre Tom fez. Tem um estudo realizado pelos demógrafos da Unicamp, que identifica o Mato Grosso do Sul como sendo o estado mais violento. Tem um estudo de demografia da Unicamp que identifica Mato Grosso do Sul como sendo o estado mais violento contra os índios e como sendo o estado também mais preconceituoso em relação aos índios. E também existe também, com relação à violência praticada contra os povos indígenas, existem vários estudos e censos realizados pelo Conselho Indigenista Missionário, e existe também uma publicação, inclusive eu tenho um artigo numa dessas publicações, num livro que foi organizado pelo CIMI, que eu discuto essa questão do impacto que a violência praticada contra os índios gera na própria organização social. Então é uma questão difícil, e a questão, assim, fazendo um gancho com a questão que o Marciano Guarani colocou, a respeito da violência, que se denomina violência interna, né? As comunidades Caiu-Guarani, pelo fato de elas terem sido recolhidas na terra indígena e imposto dentro da reserva, né, que foram demarcadas entre 1915 e 1928, foi imposto um sistema rigoroso de controle a essa população que era recolhida. Então, o Estado impôs a figura de capitães, que era nomeado pelo próprio Estado, pelo próprio Serviço de Proteção Índio, e impôs também a polícia indígena, com sargento, cabo e polícia. E essa organização policial que o Estado instituiu dentro das terras indígenas, ela era utilizada para duas coisas: promover o deslocamento das comunidades, que o próprio SPI utilizava essa polícia indígena, um pouco daquilo que está no relatório Figueiredo, né? Aconteceu por lá muito. E no deslocamento da população e no estabelecimento da ordem interna na reserva. Então, esse processo, essa
forma de organização das reservas, que era uma concentradora de poder, ela desrespeitou sistematicamente a organização indígena e impedia que as comunidades que eram deslocadas para o interior das reservas mantivessem a sua organização política, sua autonomia política. Isso tem um efeito perverso nessas comunidades que são recolhidas. Então, além do impacto gerado pela perda do território, perda, dificuldade de acesso a recursos que estavam no ambiente, caça, pesca, áreas para a prática da agricultura, além de tudo isso, tinha um impacto de não poder se organizar de acordo com o sistema próprio. No caso, a organização em parentelas, em comunidades, né, que tecorrá, como eles denominam, quer dizer, além do impacto da perda do território, tinha um impacto também da perda da autonomia daquela comunidade que, quando era deslocada para o interior da reserva, tinha que se submeter à autoridade de um chefe de posto e de um capitão que nem sempre fazia parte de uma composição política anterior. Essa questão, ela está na origem do grau de violência interna nas reservas. Ou seja, as reservas, elas funcionam como espécies de aglomerados de comunidades e que as pessoas não fazem opção. É como se você não tivesse a opção de escolher o seu vizinho, né? Então, as comunidades foram deslocadas para um espaço muito pequeno. Imagina 12 mil pessoas em 3 mil e poucos hectares, né? Mais de 12 mil pessoas, então você gera um aglomerado. E aí isso gera muitos conflitos, porque essas comunidades que foram deslocadas para o interior das reservas, elas não se diluíram enquanto organização política. Elas mantêm a organização familiar, né? Que você como Guarani conhece muito bem, né? Tem os organizadores, né? O Decorrar, né? As pessoas que articulam a parentela. E essas pessoas, essas comunidades se mantêm dentro das reservas, só que elas não podem se organizar livremente, porque elas são submetidas a um controle de lideranças que muitas vezes são impostas dentro daquele território ali. E isso gera conflitos infindáveis entre esses grupos. Porque uma das formas de resolução dos conflitos que eventualmente surgiam entre grupos era a residir em outro local, né? Você residia perto de quem você se dava bem, combinava bem. E, além da questão ambiental, da insuficiência de recursos que existe na reserva, existe a imposição de um padrão demográfico, um padrão de assentamento, um padrão de... É como se fosse, nos nossos casos, uma família que ocupa uma casa, tem vários cômodos, quarto, cozinha, sala e tal, de repente viesse morar nessa casa 5 famílias, 10 famílias, né? Cada uma ocupa sala, outra ocupa um quarto, outra ocupa cozinha. Então, dá muita confusão, porque não tem um espaço suficiente para se organizar. Então, o impacto da reclusão, da diminuição do espaço físico na organização social, ela é direto. Então, os instrumentos que a comunidade dispunha para resolução de conflitos acabam dificilmente sendo eficazes dentro de uma situação de reserva muito povoada. E lá em Mato Grosso do Sul, a gente tem várias comunidades com mais de 5 mil pessoas em áreas muito pequenas. Obrigado, professor. Deputado Chico Alencar, pessoal Rio de Janeiro. Bom, em primeiro lugar, desculpas pela passagem meio rápida aqui, porque já tive dois compromissos hoje, mas presidente Lincoln, deputado Tom e companheiros indígenas desse grupo de trabalho. Nós estamos entrando na etapa final das conclusões desse grupo de trabalho. O presidente já nos assegurou, o presidente da Câmara, até o fim do mês de agosto. E ontem o próprio presidente da Comissão de Legislação Participativa e desse GT, deputado Lincoln, falou da necessidade de, para fazer um bom relatório final, ainda ter mais um tempo em setembro. Agora, eu quero trazer algo que me parece muito grave. Os que pensam diferente de nós,
os que têm causado toda essa apreensão, angústia às comunidades nativas do Brasil, não têm aparecido para debater. Eles são o silêncio aqui. E depois dizem que é democrático passar uma série de projetos e emendas constitucionais que eles defendem. Ora, a ideia do grupo de trabalho está na sua gênese, na sua origem, era constituir um espaço para o debate civilizado, entre aspas, né? Porque às vezes se opõe o civilizado ao indígena, e o indígena é muito mais civilizado, sem aspas, do que nós, que muitas vezes os nós brancos, que os civilizamos, trouxemos uma série de doenças ao longo da história brasileira. Agora, tem uma doença política que está aqui no ar, contaminando a todos, que é esse silêncio e essa omissão da parte contendora, e o parlamento é o espaço do debate de ideias. Eu indaguei ao proponente da PEC 215, o ex-deputado Almir Sá, lendo a justificativa dele para a PEC, ao dizer que no Congresso Nacional seria melhor definir a demarcação de terra indígena, como os nossos juristas Marés e Dalmo Dallari explicaram, é um direito originário, pétreo, inquestionável. Mas eu, lendo a justificativa dele, confesso que não tinha lido até hoje, do projeto original lá, quando ele era deputado, ele diz lá que é melhor e mais democrático porque as partes interessadas na terra indígena poderão discutir mais amplamente, não apenas um poder decidir. Eu perguntei quais eram essas partes, porque o nosso entendimento é que a parte fundante interessada na terra indígena é a comunidade indígena, originária, que estava aqui antes. Eu, que tenho também descendentes brancos e índios e negros, felizmente sou do povo da raça Brasil, mas temos menos do que quem estava aqui, dos povos originários que vocês representam também. Ora, se a ideia da PEC, a justificação, é para ter um debate entre as partes, que ele se recusou a dizer quais são, podia falar, não, são os que querem tomar as terras, são os latifundiários, é o agronegócio, sei lá quem, mas eles não vieram debater nesse DGT. Presidente Lincoln, isso é patente. Hoje, essa audiência, dentro da semana de debate riquíssima, eu cresci muito e aprendi muito, a gente ia discutir a questão da terra indígena no Paraná. A Embrapa teria detectado demarcação ilegal lá. Fiz um requerimento de informações e a Embrapa me respondeu dizendo que nunca fez isso, nunca fez laudo antropológico, que não compete aquela entidade fazer isso, que nunca tocou nessa questão. A ministra da Casa Civil, que é muito querida aí pelos setores do agronegócio, pelo que eu estou vendo, constatando, o Gilberto Carvalho pressionado e ela elevada. Ela não veio, a Casa Civil não mandou sequer um representante, não é isso? A Embrapa não veio. Nem o INCRA compareceu? FUNAI também não. A FUNAI também não. Ou seja, tem grandes ausentes nesse grupo de trabalho, e não por nossa má vontade ou por nosso desejo. Portanto, eu espero que no nosso relatório final conste isso, a falta de espírito democrático daqueles que divergem e depois vão querer impor, ou em plenário, através do voto, uma discussão e uma posição que não foi alvo de discussão. Não. É só para fazer esse registro. Ontem à noite estive com o presidente, de novo, Henrique Eduardo Alves, no lançamento de um livro, e ele me confidenciou, mas como não pediu segredo, eu trago aqui. Ele falou, olha, essa minha decisão de ampliar o prazo do GT, eu estou sendo bombardeado e tal. Eu até falei, não, presidente, o senhor está com muita moral aí, porque aprovou lá as emendas de execução obrigatória ao orçamento e tal, não se preocupe. Não, não, mas palavra é palavra, vou cumprir. Eu falei, não, e olha, nós queremos um pouco mais, hein, avançar por setembro. Aí coçou a cabeça e tal. Mas, de fato, eu acho que a nossa vitória está no espírito democrático desse GT, na postura
elevada do presidente Lincoln Portela, que está garantindo pela Comissão de Legislação Participativa, que é a mais atualizada com os novos tempos que o Brasil vive. E com a mobilização de vocês, permaneçam atentos, venham aqui. Vocês foram pioneiros das jornadas de junho pelas ruas do Brasil. O que fizeram aqui e, repito, com a sabedoria de... Não vamos ficar aqui no plenário 3 dias. Vocês negociaram, saíram e conseguiram uma baita vitória, que, aliás, se consolida no fato da gente estar aqui. O presidente falou e reiterou muito que o Aurivan foi de uma elegância, né? Não... Ele estava com medo da Sônia, de que eu tomei um lugar aqui, eu estou com medo de levar uma bordonada dela. Mas eu acho que a gente tem que saber fazer isso. Como vocês sabem, nos dão lições, aliás, lições de 513 anos. Prosa, diálogo e pau, quando necessário, para fazer valer a justiça. Clava. Tem no hino brasileiro, né? A clava forte. Clava é borduna. E ela se ergue para fazer justiça. Ninguém aqui está fugindo da luta. Parabéns. Eu tenho que viajar para Minas Gerais. Bem-vindo nas Minas Gerais, deputado Chico Alencar. Ô, Levi, você me desculpe, mas seu notável saber, eu peguei só um finalzinho. Obrigado a esses aliados, doutores da academia, dão o melhor laudo possível para que o Brasil seja de todos os brasileiros e não só dos que têm dinheiro. Deputado Chico Alencar, antes da saída de Vossa Excelência, nós já estamos marcando a última semana de agosto, mais 2 reuniões pelo menos, e no início de setembro temos mais uma outra reunião para até o dia 15 de setembro. Estamos pedindo 15 dias apenas, entregarmos um relatório consciente, imparcial, limpo, para não apenas a Câmara dos Deputados, mas para a nação brasileira. Obrigado, pessoal. Rildo Mendes, sempre presente e atuante aqui. É, bom dia, senhor presidente. Bom dia aos parentes que estão presentes aqui nessa audiência. É, primeiramente, eu gostaria só de fazer uma pergunta ao senhor presidente. Se o partido do senhor, o PL, assinou o regime, em regime de urgência, o PL 227? Hein? Eu não sei se assinou. Agora, quero assim... Não, o PR não assinou. Eu tinha uma dúvida. Em relação... agora quero dizer uma coisa a vocês também, que às vezes o assinar, o PR não assinou, mas às vezes o assinar um pedido de urgência não quer dizer que haja compromisso com mérito, só para esclarecer o processo regimental. Às vezes até se pede a urgência para debater em plenário e derrubar o projeto. Então, isso é muito relativo. Na maioria das vezes, não. Mas o que eu quero dizer, deixar bem claro, é que a votação da urgência não é comprometimento com o mérito. E que bom que o PR também não assinou, né? É, obrigado pela informação, senhor presidente. Em relação à Guaíra, que é o que... o assunto em pauta que promoveu as declarações da ministra Gleice, que pediu a suspensão das demarcações de terra no estado do Paraná. Guaíra fica próximo à divisa do estado do Mato Grosso do Sul e também à divisa com o país do Paraguai. Lá é um caminho, um trânsito dos povos Guarani, ou seja, existe aproximadamente de 13 a 18 acampamentos em Guaíra. Lá foi um território indígena, onde os índios, existem pessoas com 92 anos de idade, nascido e criado lá naquela região, e tudo isso levou, ou seja, a volta dos povos Guarani àquele território, levou a uma represália por parte da ministra Gleice, que acabou pedindo a suspensão das demarcações de terra no estado do Paraná. Nós, numa audiência com a ministra Gleice,
aqui na própria Presidência da República, questionamos ela sobre o porquê que ela pediu essa paralisação das terras no estado, as demarcações de terra no estado do Paraná. Ela respondeu para nós da seguinte forma: olha, eu não pedi as demarcações a paralisação das demarcações de terra no estado do Paraná. Eu só atendi a um pedido do prefeito de Guaíra para que porque ele estava tendo problema com o excesso de população indígena naquele município. Então, no estado do Paraná, eu não pedia a paralisação das demarcações de terra. Ou seja, a ministra Gleice, e ela está perdida dentro do governo. Ou seja, se ela fala em nome do governo, ela manda um documento à imprensa dizendo que está solicitando demarcações. Para nós, povos indígenas, ela fala outra coisa. Ou seja, ela tem duas caras nesse exato momento. Ou seja, eu aqui vou só mencionar um trecho de o Conselho do Indígena no Estado do Paraná encaminhou um documento à Embrapa, nesse mesmo sentido com os demais, aqui apenas com uma vírgula. Ou seja, o presidente do Conselho, então ele solicita a Embrapa, e num certo trecho ele diz assim: entendemos que temos o direito de ter acesso a esse documento para conhecer seu conteúdo, pois os estudos e laudos antropológicos da FUNAI são acessíveis ao público interessado. Gostaríamos de mencionar que tempos atrás, aqui na terra de Laranjinha, onde ele reside, norte do Paraná, iniciamos um diálogo com Nuno Rodrigo Madeira, da Embrapa Hortaliza, sobre o projeto de resgate de plantas tradicionais. E depois da declaração da ministra, decidimos não mais querer esse projeto. Ou seja, a Embrapa tem alguns projetos lá, e a Emater, que é uma empresa da Embrapa no Paraná, ela tem diversos convênios com o governo, principalmente com o MDA, de assistência técnica nas terras indígenas. Ou seja, então a gente começa a desconfiar se não está se usando de má fé, aproveitando-se esses convênios com a entrada de técnicos para produzir esses laudos e esses pareceres. Em resposta a essa argumentação do Conselho do Paraná, o presidente da Embrapa responde: no caso da demarcação de terras indígenas no Paraná, alvo de seu pedido de informações, destacamos que foram fornecidos dados para a Casa Civil para subsidiar tomada de decisão do governo federal. Trata-se, portanto, de um documento básico e preparatório que compõe um amplo estudo em elaboração pela Casa Civil. E assim é compreensível apenas no texto desse estudo maior. Como conteúdo preparatório, será acessível a partir das edições de atos ou decisões que caberá exclusivamente à Casa Civil. Ou seja, esse documento da Embrapa compõe um documento muito mais maior que se iniciará. Para concluir. Só mais dois minutos, senhor presidente. Eu apenas vou fazer um comentário, não vou querer resposta, tá, senhor presidente? A articulação dos povos indígenas da região sul, Arpino Sul, membro da APIB, base da APIB, em um manifesto, em resposta à ministra Gleice, assim falou: vem ao público manifestar sua indignação e repúdio pela decisão da ministra-chefe da Casa Civil, Gleice Hoffmann, em suspender as demarcações de terra no estado do Paraná. O pedido da ministra-chefe da Casa Civil, Gleice Hoffmann, para suspender demarcações indígenas no estado do Paraná, que sempre primou pelo diálogo com os povos indígenas, coloca um marco negativo nas relações respeitosas que o Paraná exemplarmente desenvolveu com os povos indígenas. Trata-se de uma arrogância do cargo que Gleice ocupa na cúpula do governo. A causa da lamentável decisão foi uma suposta candidatura ao governo do Paraná, onde ela quer ser eleita governadora no próximo ano, e as vaias que a presidente Dilma recebeu quando, na visita nos estados do Paraná e Mato Grosso do Sul, por movimentos organizados pelo agronegócio, que disputa a posse da terra tradicionalmente ocupada pelos povos indígenas. Isso transmitiu certo peso nas intenções políticas. Para ser eleita, tem que fazer as vontades dos fazendeiros, que com certeza vão financiar seus gastos de campanha. Outra condição absurda é submeter a Embrapa, uma empresa de pesquisa do governo, a avaliação do processo demarcatório de terra indígena. Isso é, no mínimo, um ato nefasto, na medida em que coloca
por terra trabalho sério de técnicos do próprio governo, que desavergonhosamente privilegiar o agronegócio. A Embrapa é tão somente uma empresa de pesquisa e agora passa a ter um papel de avaliar a fins inconfiáveis os estudos em andamento realizados pela FUNAI, desmerecendo publicamente, desmoralizando um órgão do próprio governo, que chegou a um desgaste que hoje se encontra por desmandos e irresponsabilidade do próprio executivo, que gratuitamente provocou desgaste. A falha não é da FUNAI, a falha deve ser um conjunto de decisões equivocadas que o Estado brasileiro tem tomado em relação aos povos indígenas, que agora são colocados publicamente como inimigos do governo e do agronegócio, e consequentemente do desenvolvimento. É muito mais fácil encontrar um culpado para os seus sucessivos erros do que encontrar uma saída negociada e civilizada para a questão indígena, que merece respeito e consideração das instituições do Estado. Mais uma vez, os direitos indígenas sofrem um duro golpe daquele que deveria defendê-lo, o Estado brasileiro. No entanto, o agronegócio é o merecedor das recompensas, da solidariedade e da proteção do Estado brasileiro, que em detrimento a direitos humanos e fundamentais, conquistado a nível nacional e na arena internacional, a duras lutas pelos povos indígenas, direitos desses jogados no lixo da história pelos colonizadores e pelo Estado, que agora cala a nossa voz em nome do desenvolvimento. E para finalizar, enquanto o Estado brasileiro não tratar a questão indígena com o respeito que merece, os conflitos serão constantes e a violação dos direitos humanos se intensificará ainda mais, porque não calaremos e seremos implacáveis na luta pelos direitos que custaram sangue do nosso antepassado. Nunca mais um Brasil sem os povos indígenas. Esse foi um documento que a organização que a gente representa, a Articulação dos Povos Indígenas, fez em resposta ao pronunciamento da ministra Gleisi. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, Diogo. Cacique Acauã. Bom dia, mesa. Bom dia, o professor Levi Pereira. E meus parentes que estão aqui, saúdo eles com... Então, fui contemplado pela fala do nosso parente que ali está representando a nossa comunidade, né? Mas só ficou aqui um repúdio, né? Um repúdio esse que eu gostaria de fazer. Principalmente para esses ministros, né? Que é a da Casa Civil, o de Justiça, a própria FUNAI e também o Jacques Wagner, que é o governador da Bahia. Mas primeiro eu vou fazer cá essa crítica. Quando se fala na Casa Civil, nessa ministra, né, o que ela fez, que ela está tentando fazer com o Estado do Paraná, né, em mandar ofício impedindo a demarcação do território indígena. Né, ainda o nosso governador da Bahia, da nossa Bahia, foi além. Que essa ministra ela enviou um documento e que o nosso governador, apenas com telefonema, ele pediu que essa portaria fosse decretada agora, né? Assinada. Então, isso é vergonha para os nossos parlamentares, essas pessoas que criam a nossa lei, que cumpre ela e faz que a gente cumpra também. É muito vergonhoso, porque que pé chegou às comunidades indígenas? Isso é uma vergonha. Né, para nós que já somos também eleitores, né? E digo mais, hoje nós vamos pensar várias vezes a quem dá um voto essas pessoas, né? Porque é um desrespeito total, né? É uma desumanidade terrível contra o nosso povo, né? Porque nós somos, gente, protetor da nossa natureza. Essa natureza que esses parlamentares, esse ministro, né, todo mundo do Brasil respira ele, né, usa essas águas também, e a gente se preocupa com todo mundo. Então, de respeito profundo, né? E quero mandar também aqui um recado para essa Embrapa, né? Porque ela é tão assim, essas pessoas que representam essa Embrapa, é tão covarde, né? Porque faz isso tudo e se ausenta, né, com medo do nosso repúdio. Nós viemos aqui sim para repudiar, né? Viemos aqui e viemos quantas vezes for necessário, porque o nosso povo é incansável. A gente somos de luta, somos de guerra, né? E não vamos quietar, né? Enquanto esse território não for todos demarcado
e dá a nós que é direito, porque aqui no Brasil é onde tudo começou, né? A invasão começou por aqui, nosso povo foi massacrado, né? A gente cansamos de sofrer. Então agora a gente tiramos a camisa, que nunca tivemos, na verdade, né? Mas viemos aqui de encontro a esses parlamentares, né? A esses covardes que nem aqui, eles ficam para nos ouvir, né? Dá o recado dele e corre, né? Parecendo aqueles galo terra, de terreiro. Viu, deputado? Então, nós somos guerreiros, gente. Nós temos aqui o sangue na veia, correndo na veia, temos coragem, porque quando se fala que o povo indígena é violento, não. O povo indígena, ele tem o quê? No pensamento, né? Convicção no que quer. Coragem para lutar, coragem para matar e morrer, se for possível. Obrigado, velho. Muito obrigado. De Janira Aticum. Bom dia, meus parentes. Bom dia, mesa. Quando eu vi esse... Como é o nome dele aí? Que eu, professor Levi. Professor Levi, falar que o Mato Grosso não está, está sendo realmente... Como é que se diz? Eu achei assim, está uma devastação ao nosso povo indígena, né? A nosso povo que a gente se diz assim, um povo sofrido, o povo nativo da terra, ser agora massacrado com essa tal dessa PEC. E esse povo que se diz assim, são eleitos pelos nossos pequenos povos também, né? Que realmente estamos lá na base, estamos em cima do nosso sangue, dos parentes, e nós agora vivemos massacrados por essa tal dessa PEC e esse povo do governo que não olha para seus parentes e enfim vai olhar para os fazendeiros, para os seus povos que diz assim, são do poder, e deixar os pequenos lá sofrendo com suas crianças chorando a lamentar porque não tem as suas terras mais. Porque para mim acabou. E acabou para nós e toda a nação. Mas não é que nós saímos das nossas bases para vir debater essa PEC, que nós vamos baixar a cabeça, não. Que para isso aí nós temos sangue, nós temos a natureza, nós temos o nosso sangue do nosso povo derramado na terra. Então é para isso aí que a gente veio, para fazer valer e querer que essa tal dessa PEC seja enterrada e nunca mais ela nasça em cima da nossa terra brasileira. Então é isso que eu quero dar o meu recado para vocês e para a Casa Civil também, que ela foi uma covarda sair daqui para não ouvir as nossas falas, porque ela foi a autora de como é que se diz? Foi a autora de não ouvir as nossas falas dos nossos povos indígenas que estão sofrendo hoje por causa dessa PEC, dessa nojenta que chegou na nossa terra. Então, é isso que eu tenho a dizer a vocês. Muito obrigada. José Otto. Está presente? José Otto, se não me engano, Maciel, ou Macil. Oi? É só apertar aí. Tá bom aqui. O que eu tenho a falar, eu não vou falar sobre que o prazo é curto para a gente fazer a introdução do que a gente vai falar. Mas o que eu quero falar aqui, eu estou ouvindo desde aquela audiência que tivemos aqui ontem, os debates, as coisas, aí a gente vê que realmente é uma grande falta de responsabilidade, de caráter humano,
de trazer a nossa classe indígena em tamanho desprezo e covardia para atrapalhar a nossa vida. Sendo que esse país, que hoje se chama Brasil, até o governo Mendes Sá, não existia terra indígena e terra não indígena. Ele era todo indígena, de norte a sul, de leste a oeste. Viu? Só a partir do governo Mendes Sá, que o nome desse ex-deputado aí, me parece ainda, que ainda é rama desse maldito Mendes Sá, que veio a criar esse projeto, desse projeto 215. Agora eu digo a vocês, nós brasileiros temos sofrido a injustiça desde essa época para cá, né, desde 1500 para cá, que nossa geração indígena tem sofrido injustiça, no qual podia ter sido uma nação que estivesse brilhando no meio dessa sociedade que aí está, de governo, para o governo executivo, parlamentares, no alto poder e até das pequenas cidades. Agora, nós não chegamos a esse grau, não foi a falta de competência, não, porque o grande arquiteto do universo, nosso criador, ele não é parcial, ele é imparcial e dá os direitos a todos iguais. E nós, índios, temos a mesma faculdade de raciocínio que o Pelé. Agora, pela covardia, pela ignorância, pela perversidade dos que governaram esse país até hoje, nunca deu o direito para nós ir para a escola, para aprender a ler, para chegar à posição que hoje está. Por que isso? Porque eles sabiam que se nós brasileiros, aqui há um século atrás, há dois séculos atrás, ou até mesmo há meio século aqui atrás, tivesse dado a oportunidade que vem dando agora, do final do século XX ao início do século XXI, de nós indo ter o direito de estudar para ter alguma posição nesse aí, então isso aí é que ele traz. Sabe por quê? Eles sabiam que nós, a história desse Brasil podia mudar. Aí nós pedimos que tenha respeito pela nossa classe. Quando fala de Embrapa, quando a gente viu falar da Embrapa, eu mesmo pensei que a Embrapa, que é um órgão de pesquisa, eu pensei que era para favorecer as comunidades indígenas e o povo em geral. Não, mas é para favorecer só o povo do agronegócio, só para as multinacionais, para as empresas que vêm da Finlândia e vêm da Suécia e de outros países, para implantar aqui, porque o nosso governo brasileiro, o que ele quer é crescer a moeda monetária na balança comercial e não respeita o direito da vida. Podia respeitar em primeiro lugar o direito da vida do cidadão, todo cidadão viver com dignidade. É vergonha para esse país. Como é que ainda lá fora, eu perguntei a um cidadão por que um órgão que ajudava tanto nós enfraqueceu? É porque a notícia que lá fora do governo brasileiro é que a coisa aqui está muito bem, a classe indígena está sendo bem tratada, e então aí as verbas que vinham para ajudar, ajudar a tirar esse povo da miséria, da necessidade, foi cortado, não está vindo mais. Mas que falta de vergonha é essa? Qual é as condições que o governo brasileiro está dando para a nossa classe indígena, a não ser massacrar? Em 1500, nós aqui numerávamos mais de 12 milhões de habitantes, foi reduzido nesses 5 séculos para menos de 1 milhão, somos 800 e poucos habitantes nessa terra. E com certeza, esses perversos que estão aí, esses covardes, esses ignorantes, com certeza já fizeram a contabilidade de que quantos anos nós podemos aturar, mas eles estão enganados. Porque a formatura que eles penduram na parede, o anel de formatura que eles botam no dedo, não dá o ar que eles respiram. O ar que nós respiramos vem do nosso Criador. Viu? E aí, é o que eu tenho a dizer a vocês. A Embrapa podia estar dentro das aldeias, na nossa região mesmo, por causa do veneno dos plantadores de mamão, dos plantadores de eucalipto, dos fazendeiros que faz pastagem, o nosso rio já acabou. Nós não temos mais o peixe para comer no rio.
com o aumento da rede hoteleira de pousada na beira da praia, o número de Califórnia Secai aumentou por devido à falta de ter técnicas lógicas para realmente receber os detritos desses grandes hotéis, dessas grandes pousadas, até o marisco das nossas praias está sumindo, que é do que o povo sobrevivia naquela região. Agora, governo, o nosso governo é um, é o nosso o grande arquiteto do universo. Os outros que estão aqui é para tomar responsabilidade de administrar a riqueza desse Brasil para os brasileiros. Não é para levar nossa riqueza para os outros países, não. Viu? O tempo é muito curto, mas eu sei que tem muitas outras que precisam falar, é o que eu vou falar para vocês. Mas eu peço, vamos ter dignidade, ter compromisso, caráter humano. A pessoa, quando ele diz eu sou humano, ele tem caráter humano, ele sabe respeitar o seu semelhante. Não tem ninguém diferente. Aquele cidadão que está dormindo nesse momento, debaixo de um viaduto, debaixo de uma ponte, é o mesmo ser humano daqueles que está dormindo em cama nos seus grandes pousadas, nos seus grandes residências, até em berços de ouro, com pias, com torneira de ouro, como eu conheço, né? Mas aquele que está lá debaixo da ponte, debaixo do viaduto, é o mesmo ser humano, merece ser respeitado. E outra coisa, concluindo, para concluir, dignidade, quase 10 minutos para concluir, dignidade tem, encontra mais nessas pessoas humildes do que nesses que diz que ser grandão, ser o poderoso porque tem dinheiro. O dinheiro não é nada, não. O dinheiro não dá o fôlego de vida, não. Quem dá o nosso fôlego de vida é o nosso Criador. Por isso eu digo, devemos ter respeito e dignidade por todos. E obedecer às leis, respeitar a lei, respeitar o governador, respeitar a autoridade, é um mandamento do Criador. Mas primeiro as autoridades têm que respeitar nós. E obrigado por isso. Gil do Tupinambá. Bom dia, mesa. Bom dia a todos. Meus parentes, né, estão provando que essa ministra é incapaz de assumir o cargo que ela está exercendo, né? Só envolver a Embrapa, a Embrapa é um centro de pesquisa, não para trabalhar com índio, e nunca trabalhou com índio, a não ser com agronegócio. O INCRA, né? O INCRA é para trabalhar, né, com a reforma agrária, nunca trabalhou com índio, e outros, né, é órgão do governo. Então, o único órgão que trabalha com índio é a FUNAI, né? Ele que sabe tudo sobre a terra, né, da indígena, e sabe tudo sobre nós. Essa ministra, ou ela não estudou no Brasil, ou ela não é brasileira, por saber, né, que nós falamos 180 línguas diferentes. Não dizer que o índio fala inglês, espanhol, ou enfim, né? Então, está provando que ela não é incapaz de exercer o cargo. O governo brasileiro, né, só que nós estamos vendo que quer fazer uma guerra civil com o nosso povo. Quer ver outro derramamento de sangue. É isso que está provocando, né? Endossando a palavra do parente ali, Zalito, né? Essa rede de pousada hotéis vem prejudicar o cidadão, né? Impedir que vá às praias, né? E poluir mais o ar. Essas são minhas palavras. Espero também que a Dilma, né, a presidenta, né, tire essa venda da cara e olhe mais para o Brasil. Obrigado. Jurandir.
Na verdade, nossas comunidades estão aqui. Primeiro lugar, bom dia a todos, bom dia a todos. Minha comunidade também indigenista, com todo respeito. Sim, presidente, nós estamos aqui não por causa, nem por brincadeira. Porque quando o Brasil foi descoberto, não existia essa perturbação. Quando o Brasil foi descoberto, só tinha nossos povos. Essas legislações que foi criada depois de nossos povos. E por que que essa Embrapa, esses grandes latifundiários, vem perturbando a vida de nossos povos, enquanto nossos povos não se preocupam de perturbar a vida deles? Hoje nós estamos perturbando a vida deles, porque estão perturbando a nossa vida do respeito que eles têm com nós como cidadão brasileiro. Isso eu digo, presidente, nós estamos sofrendo por através dessas invasões deles. Eles pularam pela cerca, encontraram nós aqui com nossa floresta, encontraram com nossos animais nativos, encontraram com nosso nascente d'água, com grande volume de água. E hoje nós temos, né, a bacia menores de água na nossa região. Por quê? Porque eles entraram acabando com tudo. Acabou com nossas caças nativas, acabou com nossas matas. Hoje tem poluição na nossa região, doenças, sob solos da terra virado. É por isso que eles estão brigando. Porque eles estão dizendo que são um dos maiores produtores. Mas por que eles estão falando isso? Porque eles são invasores da nossa terra. Se eles estão produzindo, porque eles estão produzindo em cima do nosso território. Viu, presidente? Eu te digo de certeza absolutamente. Porque nós estamos aqui para impedir essa demanda dessa PEC, que é uma injustiça. Para mim, é uma mudiça essa PEC 215, que não é, que é desrespeitando o nosso direito de cidadão brasileiro. Que se diga assim, nossos direitos estão dentro da Constituição, mas fica esse direito, ele é válido para sempre. Não é só tirar o que eles estão fazendo, não. Que isso é um grande desrespeito. Eu exijo a ministra da Casa Civil, ela tem que olhar, é nosso direito como cidadão brasileiro, não é olhar para esses invasores que estão acabando com o subsolo da nossa terra e que está sofrendo, são o povo brasileiro. Por esse motivo eu digo que é um grande respeito esses parentes que estamos aqui reivindicando esse direito. Muito obrigado. Obrigado, Jurandir. Alberto Pataxó, antes de passar a palavra ao Alberto Pataxó, eu quero agradecer, parabenizar ao presidente Henrique Eduardo Alves. Presidente Henrique Eduardo Alves, presidente desta casa, foi extremamente sensível, extremamente democrático, e em 14 anos e meio que eu estou aqui nesta casa, eu nunca vi as comunidades indígenas terem o espaço democrático que lhes é de direito, diga-se de passagem, que vocês estão tendo agora. Fica aqui em nome do GT Terras e também em nome da Comissão de Legislação Participativa. Um agradecimento todo especial ao presidente Henrique Eduardo Alves. Alberto Pataxó. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos os parentes que estão aqui presentes. E quero dizer para o senhor presidente e a todos os parentes que estão aqui, para a gente é uma vergonha. 500 e tantos deputados nós temos nesse país, e cadê esses deputados? Estão todos em audiência, estão todos com agenda, cadê esses deputados aqui presentes nessa casa? Aonde está havendo uma audiência com os povos originais, aonde que estão discutindo nossos direitos? E quero dizer, senhor presidente, Porto Seguro, terra mãe do Brasil, aonde vários estrangeiros, quando vêm ao nosso país, se falavam para Porto Seguro, aonde que tem a maioria dos territórios indígenas, onde tudo começou. E aí o seu governador, seu Jacques Wagner, por falta de conhecimento, né, ou o espírito daqueles coronéis do Cacau, ou do espírito do senhor Antônio Carlos Magalhães, que foi que mais perseguiu o índio no estado da Bahia, pegou nele, será, senhor presidente? Porque ele assinou esse documento pedindo ao ministério, né, que cancelasse esses territórios.
Mas, senhor presidente, onde nós tivemos com o presidente do INCRA, e a senhora presidente da FUNAI, cadê a representativa da FUNAI, cadê a ministra? Então é um desrespeito ao povo indígena. E queremos dizer a essa casa que nós vamos resistir. E nós queremos, para hoje a cacica desse país que se chama Dilma Rousseff, que os índios querem a sua terra demarcada. Queremos que tire os grileiros de dentro das nossas terras, a reforma agrária, que estão dentro dos nossos territórios. E queremos dizer, esse país que se fala um país de todo, democracia, aonde que se estão discutindo as leis desse país, mas não estão se respeitando a Constituição. E estão querendo violar o nosso direito. Isso é um crime à humanidade. Isso é um crime que os deputados que votaram nessa PEC estão cometendo aos povos indígenas. Então essa é a minha palavra. E agradeço ao senhor presidente, aos deputados que sensibilizou com a nossa causa e que estão nos dando apoio. Muito obrigado. Eliette. Se encontra presente? Eliette. Não se identificou. Então, desculpe, talvez alguém esteja, quem anotou, não anotou perdidamente. Lieta. Também não. Ok. Sônia Boni, Guajajara. Bom, bom dia à mesa, bom dia meus parentes, minhas parentas aqui, né? Quero aqui parabenizar os dois palestrantes, né? Neguinho Trucá, que sempre com muita, como disse o próprio presidente, né? Com muita ponderação e sabedoria, conduz muito bem a sua fala, né? Sua defesa. E o professor Levi também, que atendeu esse convite, né, de estar aqui, né, embora é a pessoa que traz as informações, né, técnicas lá local, mas não era somente, né, ele que a gente gostaria de ter aqui. E sim, né, ter aí as pessoas com quem a gente pudesse debater. Né, e hoje, nessa audiência aqui, nós não estamos tendo essas condições de debater, porque não são a vocês que nós estamos querendo nesse momento nos dirigir, né? E aí eu só quero aqui, né, assim, dizer que uma pena que a Embrapa, a FUNAI, o Ministério da Justiça, né, não tenha vindo nessa audiência, né, e dizer que a gente não aceita aquela justificação feita pela ministra Gleisi Hoffmann, né, de não ter vindo, porque o Ministério da Justiça está encaminhando essas questões de demarcações territoriais, né? Mas ela não veio aqui por conta já de um acordo pré-estabelecido entre a Casa Civil e entre aqui este Congresso, né? Em relação ao 227. Porque esse 227 foi negociado já entre a Casa Civil e o presidente da Câmara, incluindo aí o próprio Ministro da Justiça, a AGU, para que o Congresso parasse de chamar o Executivo de vir aqui prestar esclarecimento sobre as questões territoriais. Então, o PLP 227 foi essa negociata, né, que houve entre o Legislativo e o Executivo em detrimento de nossos direitos. Né? Então, só para esclarecer isso, que a gente não aceita essa justificativa dela de dizer que não veio porque o Ministério da Justiça está encaminhando. Né? Mas sim, a gente sabe que não veio por conta desse acordo pré-estabelecido, né, entre o Congresso e a Casa Civil, para deixar de chamar os ministros e vir aqui prestar esclarecimentos. Né. Esse, sim, é o real motivo. Né. E aí eu quero só, com todo o respeito que eu tenho, né, ao senhor presidente moderador desta mesa, né, o deputado Lincoln Portela, né, de fazer aqui uma pequena e importante correção quando você agradece e exalta aí o senhor presidente da Câmara, né, Henrique Alves, por ter aberto esse espaço aqui, né, na Câmara, que ele não fez isso assim por ser bonzinho ou por vontade própria, né? Esse espaço que nós temos aqui hoje foi uma conquista nossa, uma conquista dos povos indígenas, né, no ato da ocupação desse plenário. Se não fosse a nossa luta, né, a nossa pressão, a nossa
forma, né, de entrar aqui na quilômetro, a gente não estaria aqui hoje. Tá? Então, só para corrigir isso, que não foi um ato de vontade dele, né, mas que foi uma conquista dos povos indígenas. Né? E aí, enfim, né, como não tem muito o que se debater com a mesa, quero continuar aqui reforçando o agradecimento, né, aos palestrantes. E aí o nosso também, né, agradecimento ao senhor que tem conduzido esse grupo de trabalho. Muito obrigada. Obrigado, Sônia. A conquista dos povos indígenas em terem entrado nesta casa, que é de vocês, cidadãos brasileiros, é indiscutível, é indiscutível. Agora, a sensibilidade, a abertura de cooperação do presidente, nós temos que, de fato, agradecer, porque ele poderia ter estabelecido ou não o grupo de trabalho. Então, é nesse sentido que eu agradeço ao presidente, sem que com isso, Sônia, eu menospreze a força, o comando, a vivacidade, a competência que vocês estão tendo aqui nessa casa. Parabéns a todos vocês e também a Henrique Eduardo Alves. Quero convidar agora Jurandir Pataxó. Já falou? Mas é, quem que... Ah, o Zé Fragoso é quem não falou, tá certo. É porque o Gildo, não havia a nossa direção que não escreveu o Gildo, aí eu coloquei na frente. Como é que está a situação, então? Gildo falou, Zé Fragoso falou. O nome? José Fragoso. É o seu nome. José Fragoso, por favor, fale-nos agora. Bom dia, mesa. Bom dia, parentes. Meu nome é José Fragoso, sou cacique, Pataxó. Presidente, uma pergunta para o senhor. Eu quero saber, senhor, que país é esse que nós estamos? Será que é Brasil? Porque esse não é o Brasil que eu conheço. O professor Levi, quando o senhor fala que a violência está em Mato Grosso, Paraná, eu não acredito nisso. A violência está aqui dentro dessa casa que diz que é nossa. Eu vou voltar para a minha aldeia com vergonha de ter chegado aqui nessa casa e não encontrar o nosso representante. Essa é uma violência contra nós. Quando eu perguntei que país é esse que nós estamos, porque os estrangeiros estão tendo mais direito do que nós indígenas, que somos filhos do Brasil. Nós temos sul, os estrangeiros estão chegando de dia para noite, tomando conta de tudo e tirando nós do nosso lugar. E quando chega aqui, nessa casa, que é onde discute os nossos direitos, estão vendo aí, querendo rasgar o nosso direito, que está no artigo 231. Desse jeito, se vocês... Eu quero bem falar o seguinte. Se vocês acabarem com os indígenas, vai acabar com vocês também. Porque nós é que cuidamos da natureza. Nós é que sendo o ar. Eu estou aqui rouco. Quando eu chego aqui, eu me sinto mal. Quando eu estou lá na minha floresta, eu me sinto bem. E, portanto, eu quero dizer, nós estamos aqui para defender a nossa natureza, a nossa terra. E muito obrigado. Tudo bem, Zé Fragoso, deputado Sarney Filho. Senhor presidente, senhoras e senhores aqui presentes, ontem, na nossa reunião, às 14h, eu já havia me pronunciado a respeito das nossas suspeitas de que hoje a Embrapa não viria aqui. Uma vergonha.
uma falta de respeito para com esta casa. Nós temos que reagir a isso. Então, presidente, primeira coisa que eu quero propor a Vossa Excelência é que Vossa Excelência, como presidente da comissão de legislativa, legislação participativa, e eu, como vice-presidente, e também está sob o controle do nosso partido, Partido Verde, a presidência da Comissão de Meio Ambiente, que a gente faça um requerimento conjunto nas duas comissões para que o requerimento do Padre Tom seja atendido. Nesse caso, nós vamos convidar o ministro da Embrapa, por exemplo, ministro da Agricultura, porque é o que nós temos direito. Se o ministro da Agricultura não mandar o representante da Embrapa, nós vamos convocar, porque nós temos esse direito. Então, como aqui tem assessores, e nós vamos tornar público esse nosso desejo, que eu estou trocando uma ideia pública com Vossa Excelência, tenho certeza que Vossa Excelência irá acatá-la. Já acatado. Está acatado, muito bem. Então, nós vamos fazer nessas duas reuniões. Nós temos, ontem foi entregue uma resposta da ministra Gleisi ao deputado Mandetta, que nos entregou oficialmente ao grupo de trabalho um documento, deputado Dutra, em que a ministra faz referência ao relatório, que é o relatório fantasma, porque ninguém nunca teve acesso a esse relatório, ao relatório da Embrapa. A Embrapa, eu quero repetir aqui, a Embrapa é um centro de excelência para a agricultura, mas não entende nada de terra de índio, não entende nada de antropologia, não entende nada de história. A Embrapa não tem competência legal para interferir na demarcação de terras indígenas. Então era isso, presidente, que eu gostaria que a gente fizesse, porque a gente pode ainda, presidente, pensar a respeito se faz um convite ou já faz uma convocação. Vamos discutir depois internamente, nosso grupo de trabalho, incluindo os índios, para saber se a gente já faz a convocação para que obrigue realmente o membro da Embrapa a vir aqui falar conosco. Também tivemos a ausência de terra doitiva da Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, FUNAM, diz que a questão vai. Isso pode ser pensado, mas vai para o lado do presidente. Não, a ausência. Hein? A FUNAI, não sei porquê, mas a FUNAI é nossa parceira, pelo menos acredito que seja, vai ter que explicar. Se ela está recebendo, que eu não acredito, pressões do Executivo para também se omitir nessa questão. Não acredito. Mas nós também vamos convidar, então. Vamos fazer da mesma forma o convite ao ministro da Justiça para que ele mande o presidente da FUNAI. Acho que não será necessário esse tipo de pressão. Nós vamos ter essa confirmação. Pois bem, senhor presidente, por outro lado, eu quero dizer que nem tudo aqui foi frustração, porque nós estamos há 3 dias aqui discutindo, a causa indígena voltou a estar em evidência no Congresso, nós estamos pressionando o presidente da Casa agora, não somente no que diz respeito à emenda constitucional, mas também à lei complementar. A lei complementar, e eu queria compartilhar também essa preocupação, há uma preocupação com a lei complementar. Essa lei complementar é uma lei que foi por tática dos ruralistas, ela foi adotada. Iam dar o golpe na gente no final do semestre passado. Quando nós chegamos lá numa reunião de líderes, já acabando
o semestre passado, tem uma semana antes de entrarmos em recesso, que a gente dá uma olhada na lista do que estava na pauta, aparece um pedido de urgência para a votação dessa lei complementar, que na prática talvez seja até pior do que a PEC. Até pior do que a PEC. Aí eu olhei e disse, vem cá, essa lei complementar aqui passou por alguma comissão? Não, foi direto da Comissão de Agricultura para a reunião de líderes. Foi aí que nós, do Partido Verde e o PSOL, entramos em obstrução e conseguimos fazer com que essa votação não ocorresse. Porque iam pegar a gente de surpresa, sem ninguém saber. Mais tarde soubemos que foi um acerto de lideranças aí, para não haver convocação de ministro, coisa que não vem ao caso aqui, mas demonstra que como é tratada a causa indígena. É motivo de negociação por parte das lideranças dos maiores partidos aqui dessa casa, inaceitável também. Então, esse perigo também, com essa nossa reunião, com essa nossa movimentação, está momentaneamente afastado. Então, o que eu quero dizer com isso é que a gente não deve abrir mão da luta. A gente deve continuar. Não deve esmurecer. Vocês, índios, sabem mais do que ninguém o quanto é difícil essa luta. Porque vocês sempre foram discriminados, historicamente. Então, é o momento da gente cada vez mais fortalecer a luta. E agora, com a criação desse grupo de trabalho, nós temos também uma interlocução aqui dentro do parlamento. E temos, quero reconhecer publicamente, deputado Lincoln Portela, que Vossa Excelência, aos poucos, foi se chegando a essa causa e hoje também é um membro dessa casa, um baluarte dessa casa, o que é importante para a gente, e nós temos que reconhecer a boa vontade do presidente Lincoln Portela, que tem seguido à risca tudo aquilo que é benéfico para a discussão e para os avanços nas questões da causa indígena. Então era isso, meus amigos. Um grande e fraterno abraço a vocês e vamos continuar na luta. Um abraço grande. Obrigado. Deputado Domingos Dutra, nós fizemos um acordo de falar com um parlamentar e um indigenista, e um indígena. Então, nós vamos ouvir agora Bernardino de Jesus, logo em seguida Vossa Excelência. Só porque eu queria me desculpar, sim, porque eu fui para um congresso da FETRAF, Federação dos Trabalhadores da Agricultura Familiar, lá em Lusiânia. E estão havendo reforma na estrada, então estou chegando agora, estou aqui com a Aldenora, que é de Paulo Ramos, Maria do Lago do Junco, Francisco de Poção de Pedras, maranhense, que chegaram aqui quando o deputado Sarney Filho estava falando, também maranhense. E eu queria simplesmente, eu queria falar só um minuto, porque eu tenho que sair agora para outro compromisso, infelizmente, mas eu não vou, eu só queria primeiro dizer o seguinte, o respeito que nós todos pela Embrapa. A ausência dela aqui não é culpa dela, é culpa do governo. Não veio aqui porque o governo não autorizou. Segundo, essa omissão caracteriza, na minha opinião, uma ação articulada do Estado contra os povos indígenas. E está claro para nós que é ação no Legislativo, através de seus membros, Poder Judiciário, alguns membros, e também ações do Poder Executivo. Então a gente lamenta profundamente. E acho que a bancada ruralista se enganchou, como disse aqui o deputado Sarney Filho, como a PEC 215 está difícil passar, tentaram fazer um atalho. E esse grupo de trabalho tem um fato significativo. Eles não vêm aqui, não fazem proposição nenhuma, ou seja, abandonaram o grupo. Ninguém vem aqui do agronegócio, dos representantes do agronegócio, ninguém veio aqui. E esse grupo vai ter uma decisão. Portanto, Vossa Excelência, como bom mineiro, vai ter que utilizar toda a sua capacidade de articulação para produzir um relatório que vai ter que ter efeito. E eu antecipo que o relatório do grupo é contra e pelo arquivamento da PEC 215. Não vai ter outra conclusão.
abandonaram o debate, não vieram aqui ontem no debate com os especialistas, simplesmente fugiram, porque eles acham que tem voto suficiente para não precisar do grupo. Eu tenho certeza que a opinião desse grupo vai valer, porque o presidente Henrique Eduardo Alves tem sido muito sério nos seus compromissos. Eles podem até aprovar o 207, mas o do 227, mas essa PEC me parece que ela está num cemitério profundo e que não vai ter ninguém que consiga tirar ela da profundeza do inferno. Então, eu só quero dizer que eu não estou aqui porque estou em outra tarefa, vou ter que acolher os maranhenses que estão lá numa outra atividade importante para a agricultura familiar, e fiz uma fala para encerrar, e ao final fui abordado por vários agricultores familiares, e aí um cuidado que a gente tem, porque o que que ocorre, deputado Sarney Filho? O agronegócio, para tentar impressionar, pega os pequenos para justificar o discurso deles. E nós não somos contra os agricultores familiares, os quilombolas, os extrativistas que estão dentro de área de reserva indígena, que nós vamos ter que costurar um grande acordo. Eu tenho certeza que os índios não são contra os quilombolas, agricultor familiar, pescador. Só que o agronegócio traz para cá para justificar o discurso dele. Portanto, eu queria pedir desculpa. Assine embaixo que o deputado Sarney Filho acabou de falar, e alguns maranhenses podem dizer o seguinte: lá no Maranhão nós guerreamos, e aqui isso não tem nada a ver. Nós, as causas nacionais, né, a gente se junta, certo? E a gente sabe separar as questões locais das questões nacionais, etc. Portanto, nós temos que aplaudir o deputado Sarney Filho, que tem uma bandeira do defesa do meio ambiente que ninguém pode negar, e que em muitos momentos a gente está junto, como nessa questão aqui, questão indígena, agricultor familiar. Portanto, assino baixo que o deputado Sarney Filho colocou aqui, e obrigado pela tolerância, desculpe os povos indígenas, mas eu também tenho que olhar aqui os agricultores familiares que estão no Congresso, tá? Obrigado. O Dutra me representa lá e eu represento ele aqui. Ok. A luta social tem essa unidade aqui. Eu não sei se, com às vezes as intervenções que chegaram, Bernardino de Jesus, ele foi ouvido ali atrás, Bernardino de Jesus. Oi. Eu sou de lá do Nordeste, sou dos Quiriri, sou vice-cacique do cacique Lázaro, estou aqui junto com o cacique Manuel. Nós fizemos uma parceria também, porque foi uma coisa que eu estou vendo aqui também, é uma parceria muito grande, e o que eu vi ontem também daquele ex-deputado sair muito envergonhado, os índios falar a verdade e eles sempre existindo na mentira. Isso daí é uma coisa muito feia. Eu, como Quiriri, estou para honrar essa união muito grande, porque nós viemos aqui com arrecadando um real, cada pai de família. E aqui nós estamos garantindo uma coisa que é de todos nós, que é a terra e mais coisas que nós temos direito. E muito obrigado. Bernardino, de se chamar Bernardino de Jesus Flecha Ligeira. Pelo povo do Pinambá, José do Pinambá. Eu queria dizer, catuara a todos os parentes, né? Todos os parentes que estão aqui. Eu sou cacique Sival Tupinambá, da terra Tupinambá de Olivença, e estou aqui junto com meus parentes, representando também o Mupoíba, Movimento Unidos e Organizações Indígenas da Bahia, que é um movimento muito forte, o qual está sendo representado aqui pelos mais de 17 povos da Bahia. E desde já eu queria dizer que, através do Mupoíba, a gente gostaria que fosse dada
uma nota de repúdio. Uma nota de repúdio também à proposta da Casa Civil dos ministros. Que diante do dia de ontem, nós tivemos reunido os ministros da Justiça, a Gleice Hoffmann, para tratar das três terras, Tupinambá, Tumbalalá e Pataxó, que é a terra do Monte Pascoal, o qual a carta declaratória se encontra na mesa do ministro da Justiça, o qual os ministros, todos eles na mesma fala, propôs essa mesma mesa que foi proposta lá no Mato Grosso. Então, o que nós, povos indígenas da Bahia, queria dizer que nós repudiamos essa proposta de criar essa mesa também na Bahia. Porque o que nós queremos é que esses ministros, principalmente o ministro Eduardo Cardoso, assine o nosso relatório de demarcação que está já na mesa. Já passou por todas as contestações. Então, e dizer que nós índios, nós nos sentamos na mesa para negociar terra com fazendeiro, nem com Embrapa, nem tampouco com o Ministério Público, nem tampouco com o INCRA. Porque o direito da terra é nosso. E a gente quer que faça valer a Constituição, que é demarcar os territórios indígenas. Então essa é a minha nota de repúdio e gostaria que o Mupoíba colocasse à frente, aqui em Brasília, essa carta de repúdio. A outra questão, gostaria também de repudiar a fala do governador também, Jacques Wagner, o qual ele está defendendo os interesses do agronegócio e também defendendo os interesses dos grandes empresários de hotéis e também defendendo o interesse da exploração de minério, principalmente na terra Tupinambá, que é a exploração de areia, que está acontecendo muito lá e está sendo devastado todo o nosso território. O qual, quando ele liga pedindo que o ministro paralise esses relatórios, ele está defendendo os interesses, sim, do agronegócio e do grande empresário. Eu não sei porque os municípios lá de Ilhéus, eles têm dado licença a essas empresas de minérios, porque eles continuam extraindo areia, exportando areia também para fora do nosso território. É isso que o parente colocou ali. Quando esse território for ser entregue a nós, já vai ser um território totalmente devastado por esses grandes empresários do agronegócio. Queria dizer também que nos 500 anos, em 2000 por seguro, o nosso povo da Bahia sofreu lá pelo governo Fernando Henrique Cardoso e Antônio Carlos Magalhães, onde foram jogadas bombas em nós, povos indígenas, que muitos deles estão aqui hoje. E hoje eles estão jogando bomba na gente através dessa PEC 215 e dessa PLP 227. Que, como foi falo aí, essas PEC, ela fere o direito constitucional dos povos indígenas da Bahia e do Brasil. E como fala também aí o Embrapa, que esse laudo do Embrapa é falso. Então essa ministra, no qual ela se apoia aí, em cima desse laudo, e ela não teve coragem de estar aqui hoje debatendo com a gente, o qual lá ela também falou uma coisa pra gente e lá ela já fala outra. Então a gente também repudia a ministra Gleice Hoffmann. Então essa é a minha fala, e dizer a todos os parentes que nós viemos aqui para lutar, nós viemos numa comissão de 150 indígenas, e se precisar nós vamos voltar de novo. Obrigado. Bonifácio também queria.
só tenho de lembrar que a Embrapa, ela é... Eu, em Quiriri, não conheço, né? Nunca era trabalhando com índio. E a outra, que o presidente lembrou aí, que diz que o índio não existia índio lá. Para a Narona, foi suspensa a demarcação. Só tinha eles vivido de 5 anos a 6 anos. Mas eu só quero dizer, meus parentes, amigos, todos brasileiros, que nós somos os primeiros habitantes da terra brasileira. A Embrapa está mais ou menos louca. Sempre que eu, quando eu reconheço a FUNAI, eu principalmente, eu como índio Quiriri, Bando Facionário da Priva, ele conhece a FUNAI como mãe e pai. São tutelados do governo federal. A lei 6.001. Então, este quer dizer para nosso povo indígena, Quiriri e do Brasil inteiro, meu, todos os parentes estão aqui, Patachó, conheço a luta, se passou, nós estamos juntos e conhecemos todos os índios do Nordeste. E brasileiro, conheço o trabalho do Raul Xingu, Paulo Chavão, dos Paracan, tudo eu conheço, trabalhei junto com eles. Será que esses caciques mesmo trabalhando junto, eles vão conhecer a Embrapa como trabalhava com nós indígenas, Brasil assinando? É engano. Então, e a outra que eu tomei, esse, até 215, é o mais que está entre esse que vai, é uma febre brava que está dando nós, e nós não queremos isso daí. Para isso nós temos nosso líder indígena, cacique, e temos líderes deputados do nosso lado. Será que eles não vão olhar para nós indígenas? Se não tiver também, nós não vamos sair fora desse partido também. Nós temos de agradecer, que está aí, o presidente está aí, estamos de estar, tá, que está com bom para trabalhar e outros aí, né? Então isso a gente vai agradecer, isto aí. E dizer que Quiriri tem esse pedaço de terra aqui, foi luta e suor e sangue isso aqui. Peguei ela nua, a mãe terra nua, ela hoje está vestida um pouco, entra lá na nós Quiriri, está no centro da flor da floresta. Mas temos de olhar a vinificação que nós conversamos. E dizer isso para vocês todos. E muito obrigado. Obrigado. José Ailton Souza. Bom dia para a mesa e bom dia para todos os parentes e ouvintes, que sem dúvida essa voz está sendo ouvida a nível nacional. Para mim, eu não me espanto muito pelo que está acontecendo hoje no nosso país. E ao mesmo tempo eu me espanto pelo que está sendo colocado pelo nosso governo brasileiro. Eu não me espanto pela parte do que está acontecendo na nossa Bahia, que foi criada pelos portugueses, a miséria que nos causou e que nos causa até hoje, porque naquele tempo não existia o governo brasileiro para defender nossas causas. E o que eu me espanto hoje do nosso governo brasileiro, que nós foi criado uma civilização que se diz civilizados, criando um país, dizendo que é para todos, que totalmente não é para todos, mas sim para meia dúzia, que tanto conhecimentos da miséria que foi acontecido nesse país, que começou lá pelo nosso litoral da Bahia, onde foi rezada a primeira missa do Brasil, quer que se repita hoje com nossos parentes lá no sul, acabar com a nossa floresta amazônica, fazendo como fizeram com nossos povos, matando mulheres, crianças, idosos, para que não, hoje, conta no estudo que não existia índio naquele lugar. Assim que está acontecendo na nossa Bahia, está sendo querendo fazer lá com nossos parentes na Amazônia, Mato Grosso, enfim. Agora, eu torno a falar mais uma vez, eu até relevo, pela miséria que está sendo colocada pelo nosso governo hoje, porque está sendo um grupo
foi um grupo criado, como eu também sou um ser humano falho. Agora, é inaceitável quando a pessoa faz um erro e não corrige seu erro. E isso, dentro do governo brasileiro, está sendo colocado uma venda nos seus olhos, não seus olhos de vista, mas sim seus olhos de consciência, que não consegue ver o outro lado da situação. E o nosso país, hoje, principalmente na Bahia, tiraram tudo que tinha e ainda não basta. Está querendo tomar o restinho de que não resta. O nosso país só vai ser um país digno quando essa casa, que se chama governo administrativo, que administra esse país, a valorizar primeiro aos brasileiros. Mas o nosso governo hoje está sendo priorizando muitos nacionais, como nosso parente colocou, que os produtos que estão sendo retirados do nosso solo, da nossa terra, nós brasileiros, às vezes nem ver, piorou comer ou beber. As melhores coisas que produzimos nas nossas terras é vendido para fora. Enquanto nosso país é um país rico e vivemos de miséria. Agora, será que a nossa presidente, que eu considero hoje como a mãe de todos nós brasileiros, e esses ministros e deputados que criam leis, será que eles entendem que eles são estrangeiros, que não tem nada a ver com esse povo brasileiro, que é muito fácil quando a pessoa fala, não tem nada a ver com isso, tira o corpo de banda. Então eu acho que eles também estão indo por essa mesma linha, eles não tem nada a ver com o Brasil, e se dane quem fica. Será que eles não são brasileiros? Será que eles também não têm a descendência de indígena, de áfrico, portugueses, enfim? Nada mais, nada menos, o nosso país até que sim acordou com aqueles manifestos sociais. Que quando o indígena fazia seu manifesto, ele era criticado como um bando de vândalos, vagabundos e preguiçosos. Mas quando começou a sociedade brasileira também sentir na pele dos favelados, os sem terras, sem tetos, os menos favorecidos, sendo massacrados pelo governo brasileiro, eles começaram a sentir na pele o que nós também sentimos e estamos sentindo até hoje. Foi um recado da sociedade brasileira como todos para o nosso governo brasileiro, que o governo brasileiro é um pequeno grupo administrativo, mas quem manda no país é a maior população, que somos nós cidadãos. Então o governo tem que estar consciente que ele não é dono da lei, ele não é dono da verdade, ele não é dono desse país, ele não governa esse país só, mas sim, eles são nossos representantes para a defender os nossos interesses do povo brasileiro. Mas se fechem em salas, talvez até meia-noite ou até certas horas da madrugada, para criar leis, para tirar o direito daquela mãe de família, que muitas vezes não tem nenhum grão de feijão para colocar na mesa para os teus filhos. Então isso hoje não está sofrendo, não é só a nação indígena, mas sim toda a nação brasileira. A nossa Bahia está sendo repétala e tomada de todas empresas multinacionais, que é onde está acabando com o resto de floresta que nós estamos lutando para preservar, dando a nossa vida e nosso sangue. Para concluir, por favor. O que eu quero concluir, senhor presidente, que eu não queria estar no seu lugar, porque eu sei disso, que defender a nação brasileira de meia dúzia de gananciosos, que são esses multinacionais, esses grandes grileiros e fazendeiros, não é fácil. Eu sei que saindo daqui, a Vossa Excelência vai ser muito pressionado. É por isso que eu falo, não queria estar em teu lugar. Mas eu digo que o senhor é digno, o suficiente. O quanto ser humano o senhor é, quanto pai de família o senhor é, para decidir o que é certo e o que é errado, e o que é de direito para cada um cidadão. Espero que a tua vez seja o suficiente a convencer esses outros cidadãos que estão aqui nessa casa, que só pode ser governo
quando ele passar a ouvir toda a sociedade, mas não só meia dúzia de saqueadores desse país, como foi o nosso, historicamente, o nosso Brasil. Eu quero dizer e afirmá-lo. O nosso povo brasileiro, principalmente o indígena, nós não vamos parar por aí. Porque antigamente nós não tínhamos. Para concluir mesmo. Obrigado. Termine a sua frase. Termine a sua frase, por favor. Termine, termine. É tanta dor que não é só um comprimido que vai aliviar minha dor. Essas pequenas palavras são apenas o início de muita miséria que nós vem sofrendo. Gostaria que o governo brasileiro fosse justo, mas justo de igualdade. Só o que nós queremos, igualdade. Obrigado. Obrigado. Eu disse a vocês no início, não, às vezes a gente fica um pouco indelicado quando pede para a pessoa ser mais breve, é porque nós ainda temos 4 oradores inscritos e os 2 da mesa. E há pessoas que têm compromissos, né, estão aqui. Então, só mesmo em consideração a elas. Maria Oliveira da Silva. Se assente aí, por favor. Aperte o botão. Bom dia à mesa, bom dia a todos. Sou Pancararé, é da Bahia, né, de Rodelas, é Bahia Nordeste. E estou aqui também para reivindicar nosso direito de todos os povos indígenas a respeito da lei, né, 215, da PEC. Eu quero dizer que se nós, povos indígenas, aceitar, isso significa dizer que nós estamos sepultando o nosso direito de trabalhador, de agricultor. Então isso no Brasil não pode acontecer. É, vale salientar também que os povos indígenas são cidadãos brasileiros. Por que que na hora de nós cumprir com o nosso compromisso como cidadão, está todo junto, todo o governo e todos os índios, todos os povos brasileiros, e na hora de o povo, os governos cumprir com seu papel, dando-nos apoio, assim o povo indígena, eles viram as costas. Isso está errado, nós não aceitamos como povos indígenas, porque nós precisamos das terras para produzir o nosso alimento. E eu quero também lembrar a Dilma, a nossa presidenta, que se todo brasileiro for sentar à frente de um computador, aí como é que vai ficar a nossa alimentação? Porque de manhã, quando nós saímos para sentar diante do nosso computador, nós precisamos nos alimentar. Meio-dia, quando nós chegamos na nossa casa, nós precisamos também se alimentar. E à noite também, quando nós chegamos do trabalho, precisamos se alimentar. E se todo brasileiro, se todo povo indígena for sentar à frente do computador, como é que nós vamos fazer a nossa alimentação? Então eu quero fazer saliente a Dilma e a todo o povo do governo, que o alimento que vai para a sua mesa é produzido através do pequeno agricultor e através do índio. E é por isso que este povo que está aqui, reivindicando o direito das suas terras, que ainda não tem as suas terras para produzir, eles precisam também serem vistos como cidadão brasileiro, não só apenas na hora de ir na urna para colocar o seu voto como cidadão, mas é também lembrar que nós somos cidadãos brasileiros também no campo e precisamos de terra para assumir o nosso papel de cidadão brasileiro. E não apenas ficar esperando por uma cesta básica quando vem de 3 em 3 meses, e olhe lá que às vezes ainda demora muito mais. Então nós precisamos cumprir com o nosso papel de cidadão brasileiro como povos indígenas, donos das nossas terras. Eu agradeço e muito obrigada pela oportunidade. Obrigado. Cá estou eu de novo com problemas aqui com a letra. Rosineide Pantacaré, é isso? Pancararé, aqui está ponto, ainda consultei o Aurivan aqui, ele também ficou sem entender, né? Rodineide, Pancararé.
Bom dia a todos. Eu sou a cacique Rosineide, é conhecida como Nininha. Eu estou acampada, né, numa aldeia lá no município de Rodelas. Já está pegando 6 anos que eu estou lá. E já corri a vários governos, já sentei com o INCRA, já sentei com... porque a terra que a gente está lá está homologada para outras entidades, os Tuxá, né? E já corri na FUNAI também, como estou aqui com um papel aqui, que o INCRA sentou com a FUNAI aqui em Brasília e foi tocar nesse assunto da gente lá. E a FUNAI disse que não é para a gente permanecer naquela área e só foi por isso que ficou. Por isso, não disse mais nada. Esse documento está aqui, ó, todo bonitinho, me tratando muito bem, mas quando chegou nessa parte aqui, a FUNAI com o INCRA, desembargador, agar, tudo aqui, né, junto. Aí, eu estava pensando isso e... Eu tô achando não, eu tenho certeza que tá todo mundo combinado. Governador, presidente, presidente do Brasil, governador da Bahia, aí da Casa Civil também, estão tudo tramado. Mas por que, minha gente, por que essa trama? Vamos resolver o problema indígena da terra? Depois vai ter mais trabalho para vocês. Vai ter mais trabalho. Vamos resolver logo a terra de cada um. Depois vem na parte da agricultura, vai ter projeto lá. A gente não pode produzir porque a gente não pode fazer as encanações. Lá quem manda é os brancos, índio, onde a gente está, não tem vez. Acabando com o rio, e a gente já foi no Ministério Público, e infelizmente até o Ministério Público está tudo combinado. Eu não sei o que é que vai ser da gente. É por isso que eu queria que tivesse a presença aqui da FUNAI, que eu queria que ela me respondesse porque ela disse isso e calou. Eu quero saber quem é responsável por a gente, se não é a FUNAI. Não, só era isso mesmo que eu queria dizer, que eu... Se eu for falar errado, galera. Professor da UNB, Otto Henry. Que pacientemente esteve aqui conosco em todo o tempo. Boa tarde, já não é mais bom dia, né? Boa tarde a todos. Eu gostaria de trabalhar com uma agenda positiva. Olha, é uma vergonha o que a gente está passando, né? O que o Brasil está passando, a alma brasileira, que é indígena. Nós temos uma Constituição que é exemplo do mundo, 1988, com artigos, cláusulas pétreas, inclusive, que diz que as terras indígenas, que são da União, elas são inalienáveis. Então, eu fico muito triste, né, com a alma brasileira de ver que essas terras estão sendo negociadas. Terras da União, terras indígenas são inalienáveis, não podem ser negociadas. Para resolver esse problema, eu tenho uma admiração profunda para o nosso ministro da Justiça, né, pelos ministros do Supremo Tribunal Federal, que guardiões da Constituição e do Congresso Nacional que votou essa Constituição, a Casa do Povo. Então, quando resolver a questão fundiária indígena, indenizando aqueles que invadiram, o agronegócio que invadiu, agora que é ganhar duas vezes, né? Eu vejo como cidadão brasileiro inaceitável. Como professor da UNB e coordenador do Centro de Mestrado Profissional
em desenvolvimento sustentável junto a povos indígenas? Há um orador na tribuna, há um orador, por favor. Nós precisamos ensinar não indígenas e indígenas as questões de sustentabilidade e fazer um diálogo pró-sustentabilidade, onde a vida precisa continuar a existir. A vida humana, as culturas precisam continuar a existir, ser sustentável, os rios, as matas, e a gente vê que essa questão que está sendo debatida agora é uma questão de sustentabilidade, inclusive sustentabilidade dos direitos humanos, sustentabilidade da justiça, né? Quando se rasga uma Constituição, isso é muito. Então eu vejo, eu queria cumprimentar, né, os oradores, inclusive os deputados, que nos deu uma lição muito bonita, né? Há certos momentos que a gente vive que até mesmo os inimigos se dão as mãos, porque tem direitos muito acima de nós. Para fazer justiça, né? Às vezes, pessoas, inimigos por da vida, inimigos políticos se dão as mãos. E eu vejo que o deputado Lincoln Portela tem uma incumbência, que talvez seja uma incumbência histórica, de tentar, talvez, levar, é meio utopia, né? Mas tentar levar ao Congresso Nacional que eles renovem a Constituição de 88, os artigos 231 e o 225, que está acima deles, que nem mesmo os indígenas podem destruir o nosso território brasileiro, onde vive a nossa alma indígena. Então, eu queria desejar muito sucesso ao deputado Lincoln Portela para reverter essa situação no Congresso Nacional, porque há momentos realmente acima de nós, onde justiça precisa ser feita, e que todos os deputados e senadores precisam dar as mãos para preservar a nossa brasilidade, a nossa alma indígena. E terminar, só para terminar, na minha universidade, Darcy Ribeiro fundou isso. E ele se chamou, e foi um dos precursores também, defendendo a Constituição de 88, que a gente precisa abolir em nosso país a barbarologia que exterminou grande parte da população indígena. E nós não sabemos da história que o Brasil foi quem mais exterminou as populações indígenas, onde tem menos indígena, um dos países que tem menos indígena nas Américas, porque grande parte deles foram exterminados. Então, com muito orgulho de ser brasileiro e orgulho de estar aqui defendendo essa causa indígena e defendendo a nossa própria alma. Muito obrigado por paciência. Obrigado, professor. Encerrando os oradores de plenário, Cacique Maciel, tribo Tumbalalá. Boa tarde. Meu nome é Miguel Marculino Barbalho, sou cacique Tumbalalá, do município de Curaçá e Abaré. Primeiro do que tudo, quero fazer aqui uma reflexão, senhor presidente, e meus parentes. Quando Pedro Álvares Cabral chegou no Brasil, ele chegou invadindo as nossas terras, enganando os nossos índios, nossos antepassados, com espelho, para levar as nossas riquezas. Nós estamos no século XXI e o pessoal fala de democracia, os governantes falam de democracia. Passou o tempo e as caras continuam as mesmas. A gente fala de democracia, mas a gente está ali todo dia brigando pelas mesmas coisas. Estão sempre querendo trocar, não espelho, mas está sempre querendo matar os índios, acabar com os índios, criando leis e mais leis, ali é onde uma delas é querendo usurpar o direito do nosso povo. Entra governo da oposição,
sai da situação, diz que vai melhorar, vai lutar pela causa, mas mesmo assim, com uma conversa bonita, enganando ali uma meia dúzia de querendo negociar, dizendo que vai melhorar, termina enganando. Mas a gente temos índio, advogado, professores, que está ali para defender os nossos direitos, mas mesmo assim a gente vê o que Pedro Álvares Cabral fez naquela época, hoje ainda, no século XXI, a gente ainda continua vendo, tentando fazer a mesma coisa. É uma vergonha isso, que eu, infelizmente, eu tenho que dizer, que é uma vergonha, a gente está no século XXI, e continua as mesmas coisas, de forma diferente, mas as mesmas coisas que a gente via falar nos nossos históricos. Obrigado. Nós vamos tecer as considerações finais. Professor Levi Pereira, muito obrigado pela participação da Universidade Federal da Grande Dourados. E considerações finais, e depois Aurivan, e convocação para a próxima reunião. Bom, gostaria de agradecer novamente ao deputado Lincoln Portela. Gostaria novamente de agradecer ao deputado Lincoln Portela pelo convite e a todos vocês que estão aqui presentes ou que estão nos ouvindo. Para terminar, eu só gostaria de retomar uma questão que ficou fora, que eu gostaria de falar. A questão da mobilidade dos Kaiowá e dos Guarani entre o Paraguai e o Brasil, que é uma questão também que ela se repete em outras regiões de fronteira. No caso do... Eu tive a oportunidade de fazer um relatório, de coordenar um relatório técnico de identificação da terra indígena Roiocorá, que fica no município de Paranhos, próximo à fronteira com o Paraguai. E quando eu fiz as genealogias lá, das famílias, eu descobri que a geração mais velha tinha nascido no Brasil, a geração intermediária tinha nascido no Paraguai e a geração mais nova tinha nascido no Brasil novamente. Daí eu fui investigar a história de vida dessas famílias, dessas pessoas, e eu descobri o seguinte: a derrubada das matas e a ocupação efetiva da terra, ela aconteceu em torno de 15 a 20 anos antes do Brasil. E o que aconteceu? Como tinha aldeias indígenas do lado do brasileiro e do lado do paraguaio, quando os índios foram expulsos do lado brasileiro primeiro, eles foram, muitos deles, não todos, mas uma parte, se refugiou junto aos parentes que viviam do outro lado da fronteira. Onde tinha primo, tinha, né, parente, avô, tio. E aí quando, 10 ou 15 anos depois, a ocupação econômica chegou do lado do paraguaio, eles também foram expropriados, junto com os parentes que estavam lá. E aí eles, parte deles, retornou para o Brasil e resolveu lutar pela demarcação da terra do Roiocorá. Eu fui perito da justiça numa outra área, que foi em Manindeiru, Managatu. As duas áreas também já estão homologadas, mas os índios não têm posse da totalidade das terras. Nessa área de Managatu também é uma área que ela fica sobre a fronteira. O limite da terra indígena é o Córrego Estrela, que divide o Brasil do Paraguai. E o Córrego Estrela é um córrego que você atravessa sem molhar o joelho, um córregozinho pequeno. Bem pequeno, pouca água. E os índios tinham famílias que moravam historicamente do lado do Paraguai e do lado do Brasil, só que a fronteira cortou bem ali. Então, os índios efetivamente, eles têm parentes dos dois lados da fronteira, e às vezes uma parte da família nasceu num lugar, outra nasceu no outro. E aí é o seguinte: existem legislações das quais o Brasil é signatário, que asseguram o direito desses índios visitarem seus parentes, manterem suas relações matrimoniais, rituais, mesmo vivendo em território de fronteira. Então, esse argumento, que é muito utilizado nos casos de Mato Grosso do Sul, Paraná e também em outras regiões
de que os índios são estrangeiros, é uma questão que, quando você estuda mais detalhadamente os relatórios, tem elementos, encontra elementos que dá para se contrapor às teses mais correntes que tentam utilizar isso como um recurso político para contra os direitos indígenas. Bom, é isso. Eu agradeço o empenho da comissão, dos deputados, me somo a esse esforço e me coloco à disposição para continuar colaborando no que for possível. Muito obrigado a todos. Obrigado, professor Levy. Considerações finais, Aurivando Santos, representante da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, APIB. Senhor presidente, agradecer a Vossa Excelência, agradecer aos meus colegas do Grupo de Trabalho por ter indicado a gente a esta missão. E, na verdade, senhor presidente, deixar um recado este à senhora ministra da Casa Civil, ao senhor ministro da AGU, à bancada ruralista, enfim, todos aqueles que somaram para tentar empurrar de goela abaixo a PEC 215 e, na calada da noite, somam para tentar passar de forma desapercebida a PL 227 aqui nesta casa. Nós queremos dizer a estas pessoas que as movimentações populares no mês de junho iniciaram-se aqui, com a ocupação dos nossos povos nos plenários dessa casa e lá no plenário de votações. E que este ano ainda a gente passará por aqui em duas grandes mobilizações. E é bom que cada um tenha a sensatez de que, para se construir qualquer uma política que fale de direitos, tem que levar em consideração a presença de todos. Quando a gente fala que não temos instrumentos, da forma que tem sido assumido hoje pela Casa Civil e pela bancada ruralista desse país, para fazer as demarcações de terra, é uma mentira descabida. Nós temos o decreto 1775, que assegura o direito das pessoas contestarem, né, aos laudos antropológicos emitidos pelos grupos de trabalho da FUNAI nos processos demarcatórios. É um prazo de 180 dias. E dizer, senhor presidente, abertamente, tivemos aqui o deputado Domingo Dutra com os companheiros, né, da agricultura familiar, que nós estamos do mesmo lado. Que nós, indígenas, não temos nada contra os pequenos que praticam a agricultura familiar, aos quilombolas, aos assentamentos do MST que estão dentro dos territórios indígenas, não. Nós achamos que a terra indígena é indígena. Agora, é papel do governo brasileiro garantir que essas pessoas sejam reassentadas em outros locais e que continuem produzindo. E não cabe mais a alguns deputados que assumem aí o papel de ruralista estar falando em nome dos pequenos agricultores. Porque a própria Confederação Nacional dos Pequenos Agricultores, da Agricultura Familiar, lançou uma nota proibindo. Então, estaremos aqui não só para discutir os direitos indígenas, não. Estamos aqui para construir um Brasil justo para todos nós brasileiros. Agora, esse parlamento, a presidência da República, né, a AGU, tem que parar de tentar o extermínio direto através das leis, não só aos direitos, mas aos povos indígenas desse Brasil. E para isso nós estaremos aqui. O meu recado fica. Nós estaremos aqui, como bem disse alguns parentes que falaram no plenário, com um número bem maior. Talvez uma surpresa bem maior do que o abrigo indígena. E a gente está vindo. A gente está vindo para, de fato, enterrar os projetos assassinos. E quem são os propositores tem que parar de fugir e tentar convencer a gente com argumentos de que realmente a gente está errado. Que tem sido ao contrário, viu? A gente tem vindo aqui dialogar, tem vindo aqui expor, né, dar a cara para bater se for o caso, e os nossos adversários têm feito o papel de menino buchudo e de galo fujão. Que é aquele galo ganizete pequenininho, que provoca, abriga e corre, né? E lá na nossa região,
sabiamente tem um povo que canta pisa ligeiro, quem não puder com a formiga, não é um formigueiro não, tá? Muito obrigado. Obrigado, Orivan. E a mobilização que os povos indígenas têm feito aqui nesta casa, as mobilizações têm sido ordeiras, pacíficas, e que vocês tenham a plena liberdade de estarem nessa casa que é de vocês, sempre desta maneira como vocês têm tratado, às vezes não sendo entendido por alguns, mas pacificamente trabalhado nessa casa em busca do bem comum da sociedade brasileira. Esperamos também que aqueles que compõem esta comissão, este grupo de trabalho, tanto os ambientalistas quanto os ruralistas, como disse o deputado, o próprio deputado Mandetta, ontem, eu não posso deixar de registrar, ele disse: vamos construir pontes, pontes que unam os lados e que honre a todos os cidadãos brasileiros. Que vocês sejam honrados em tudo. Nada mais havendo a tratar, declaro a presente audiência pública encerrada, convocando as próximas reuniões do grupo de trabalho destinado a debater a questão das terras indígenas para os dias 28 e 29 de agosto, quarta e quinta, 28 e 29 de agosto. Muito obrigado.